Bom dia, boa tarde, boa noite, amigo internauta que nos acompanha em qualquer lugar do universo. Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão do canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Aqui quem fala é o DJ, ao meu lado está o diretor Bruno Lopes e também a cinegrafista Paloma Ribeiro. Estamos todos aqui presentes no Estádio Ismael Benigno, mais conhecido como Estádio da Colina, para o jogo válido pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Sub-20 entre JC Futebol Clube e Sport Clube do Recife. Inclusive a galera do esporte desde cedo vai mandando várias mensagens aqui para o canal, deixando like, facilitando demais a nossa vida. Eu agradeço demais por todo o apoio de vocês, porque o like, o curtir, o joinha valoriza demais aqui a nossa transmissão, além, claro, de poder compartilhar com seus amigos, com seus familiares, com quem você quiser. E eu sempre vos lembro que, se é a primeira vez que você está aqui presente, seja muito bem-vindo. Aproveite, se inscreva no canal, porque se inscrevendo você pode fazer igual que a torcida do esporte está fazendo, que é mandando seu comentário, que a gente vai aproveitar para ler nesse momento aqui. E aqui tem a mensagem aqui do Leozinho falando, bora JC para cima. Aí também tem a... obviamente a galera aqui do JC, o time da casa, representando. Ali a Ingrid Ellen falando, vamos esporte. Tem a Priscila Soares falando, pra cima esporte. O Gabriel Augusto também escrevendo esporte, os coraçõezinhos vermelhos e pretos. Aqui o Anderson Alves falando que tá torcendo pelo esporte e pelos gols da Kaline. Ali a Sosso falando, pra cima Leoas. O Gil Márcio já tava agoniado, que ele tava perguntando se tinha que começar. Calma, o jogo é às 15 horas no horário de Manaus, 16 horas no horário de Brasília. A Roberta Juliana falando, vamos esporte. A Isa Miris Maria falando, vamos esporte. A Adriele Silva falando, bora Leão. A Clarissa Caroline falando, bora Lude. A Daniela Ludmilla falando, vamos esporte. Então tem várias e várias e várias mensagens aqui ali, o JP falando, vamos com tudo hoje, esporte. Os coraçõezinhos aqui dando aquele apoio ali para as Leões, ali, a equipe de Pernambuco. Lembrando que nesta quinta rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Sub-20, na edição de 2024, como bem lembra aqui o nosso amigo tem um nome complicado aqui, o canal Kurdistan, se não me engano. Também tem a galera também vai chegando aqui, acho que a galera do JC, falando aqui a Marcele Lopes, falando vamos JC, Silmara do JC vai fazer um gol hoje. Eu tô sendo do Norte, sempre presente, falando aqui, acompanhando direto do Piauí, desejando sucesso aqui a transmissão, valeu demais. Quer dizer, a galera aqui do JC ainda busca sua primeira vitória na competição. Tem apenas um ponto conquistado nos quatro jogos que disputou até então. Lembrando que são 10 jogos que serão disputados nessa primeira fase. São 20 clubes. Cada um desses clubes são divididos em 4 grupos de 5 equipes em cada. E 2 equipes de cada grupo avançam às quartas de final. Então o JC precisa engatar uma sequência de vitórias para poder ficar com uma dessas primeiras colocações, né? No caso, primeiro ou segundo lugar. Enquanto que a equipe do Sport está em quarto lugar ali no grupo D, com 3 pontos. Vai em caso de resultado positivo hoje, consegue ultrapassar a equipe do Cefama, que atualmente ocupa o terceiro lugar do grupo D, com 4 pontos. Então, é o que está em jogo neste momento. As equipes tentando melhorar suas posições ali na tabela de classificação deste que é o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20. Como você pode perceber, tem uma equipe do grupo C, que é o JC, e tem uma equipe do grupo D, que é o Sport. As equipes, no caso, não se enfrentam dentro do próprio grupo, elas enfrentam a equipe que ficam no grupo oposto. Tem os grupos A e B que se enfrentam e os grupos C e D que também se enfrentam, totalizando assim um total de 10 jogos. Ali o nosso amigo Totti, ali da Review, mandando mensagem, falando bom trabalho pessoal. Ali a Priscila Regina Garcia, na torcida pelo JC, ela que é a mãe da Isabelle Garcia. E a Fabiana Maria também se fazendo presente, mandando ali o emojizinho leão. A gente aproveita então, né, que a bola ainda não começou a rolar, as equipes sequer entraram em campo, para passar as escalações de ambas as equipes. O JC Futebol Clube vem com 21 Eloá, 2 Milena, 3 Aline Martins, 5 Isabelle, 6 Luana, 8 Pedra, 9 Thalia, 10 Jennifer,
11, Silmara. 13, Leiliana. 14, Amandinha. O técnico é o professor Theo, que também conta no banco de reservas com 1, Fernanda. 7, Mili. 15, Evelyn. 16, Keitiane. 17, Eliandra. 18, Ana. 19, Brenda. 20, Lívia. 22, Camille. 23, Victoria. E 24, Yasmin. O Esporte Clube do Recife vem com 1, Lívia. 2, Bruna. 3, Maria Clara. 4, Kekel. 5, Andréia. 6, Beatriz. 7, Maiara. 8, Cauane. 9, Kaline. 10, Alê. 11, Jéssica. Técnica é a professora Keila Lima, que também conta no banco de reservas com 12, Ingrid. 13, Milena Kelly. 14, Giovana. 15, Gabriela. 16, Rayane. 17, Jamile. E 18, Val. As equipes já estão ali no campo, estão fazendo aquele cumprimento clássico antes da bola rolar. Você pode conferir também ali o quarteto de arbitragem, que é formado pelo árbitro principal, o senhor Albert Luiz Moraes Baia. Assistente 1 é a Noélia Chaves da Paixão. Assistente 2 é o Alexandre Lira de Alexandre. Quarto árbitro é o seu Raimundo José Azevedo de Medeiros. Estão ali posicionados para fazer aquela foto tradicional ali das capitães das equipes. De um lado a camisa de número 5, a Andréia do Esporte. De outro lado também a camisa de número 5, a Isabelle da equipe do JC. Ali somente o futebol também comentando, bora JC. Ali a Clarissa Carolina segue comentando com a gente, assim como a Fabiana Maria. A gente agradece demais a todos os comentários que vocês vão deixando aqui na transmissão. E a gente aproveita para pedir também um like, um joinha, um curtir. Deixa ali o seu like, que é um apoio imprescindível aqui para as transmissões do canal Futebol Amazonense, a Casa do Futebol Baré. A gente andou transmitindo alguns jogos ao longo da semana, especificamente do Campeonato Amazonense, que vai entrar agora na sua fase de quartas de final. E assim como nos jogos anteriores da equipe do JC, estamos novamente presentes. Transmitimos o jogo contra o Botafogo, transmitimos o jogo contra o Minas Brasília e agora estamos aqui nesta aqui a partida contra a equipe do Esporte, além claro das outras duas partidas que ainda virão, né? Lembrando, são 10 rodadas, 5 jogos em casa, 5 jogos fora. As partidas em que o JC atua aqui no estado do Amazonas, a gente vem fazendo a transmissão aqui do canal Futebol Amazonense, dando essa valorizada ali no trabalho feito em prol do futebol feminino. A galera do JC vai se aquecendo e a equipe do Esporte vai se posicionando ali para fazer a foto de pôster. O tempo vai passando, a galera vai chegando aqui na nossa live. É, já tinha gente antes mesmo da bola rolar e vem chegando mais gente. Aqui o Davi brincando aqui. Fala, narrador, saudade do senhor. Eu já cheguei aqui, né? Ele que interagiu bastante na nossa última transmissão. Eu agradeço demais ali, o apoio do Davi. E a Vanessa Jéssica também mandando mensagem aqui. Boa tarde a todos, de olho daqui de Santa Cruz. Que beleza, galera, acompanhando aqui a nossa transmissão. Agora só estamos agora no aguardo da bola rolar. Lembrando que o jogo está programado para as 15 horas no horário de Manaus, 16 horas no horário de Brasília. Quem vai dar a saída de bola é a equipe do JC com a Silmara, ela que está ali próxima do árbitro do jogo, o seu Albert Luiz Moraes Baia. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Você que ainda não conheceu o nosso canal, você está aqui pela primeira vez, aproveita e se inscreva, deixe seu comentário, deixe o seu like e aproveita para compartilhar também, né, para mais gente poder acompanhar a transmissão desta, que é a quinta rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Sub-20. Ali o professor Alves está olhando para um lado, olhando para o outro, conferindo alguma coisa para ver se está tudo certo, para ver se a bola já pode rolar. Quando passamos da marca aqui de mais de 100 pessoas acompanhando a nossa transmissão de forma simultânea. A Vanessa Jéssica dando aquele apoio ali para a Kaline. O árbitro vai olhando ali para o relógio. A Silmara já está perto da bola, só esperando pela autorização do árbitro. Está fazendo ali a contagem para ver se não tem nenhum atleta mais ou atleta menos em campo.
Ali zero o cronômetro, zero outro relógio. A bola vai rolar aqui no estádio da Colina. Vamos para os primeiros 45 minutos de JC Esporte. Por enquanto, somente aguardando agora um minuto de silêncio. Vai ser prestado aqui antes da bola rolar. Respeitado o minuto de silêncio. E vamos ao jogo! Bola rolando no estádio da Colina. É a quinta rodada do Brasileiro Feminino Sub-20. Jogo entre JC Esporte. O JC vai trabalhando a bola no sistema defensivo. Passe da Aline Martins. É feito ali o chutão para frente com a Isabelle. Tem a intervenção da Maria Clara. Feito agora o domínio com a Jennifer. Deixando agora pelo lado esquerdo. Recebendo novamente a bola Jennifer, a camisa 10 das Tigresas Douradas. Deixando agora com a Pedra. Tentando trabalhar essa bola mais à frente pelo lado direito do campo, tentando acionar a Leiliana. Mas antes dela, veio a Beatriz e jogou a bola pela linha lateral. Ali o Pesque Amigos também mandando mensagem, desejando a nós uma boa transmissão. E na torcida ali pela Kaline, atacante da equipe do esporte. E que é o professor Andrei, de Nova Cruz, Rio Grande do Norte. Que beleza, mais uma mensagem lida aqui durante a transmissão. E é mais um lateral em favor da equipe do JC. Sendo trabalhado mais atrás ali com a Aline Martins. Deixando agora com a Milena. É um novo lateral. Mais uma vez a posse é da equipe do JC. O arremesso é feito. Tenta construir a jogada de ataque com a Jennifer. Acabou perdendo a bola para a Kaline. Vem ali o carrinho. A intervenção de jogada foi positiva em favor da equipe do JC, que já faz ali a cobrança lateral. Bola com a Pedra. E agora uma nova cobrança lateral, dessa vez em favor da equipe do esporte. Deixando a bola com a Beatriz. Beatriz faz o arremesso. Tenta ali o domínio. Faz a inversão de jogada a Kaline. E ali é dividida, segundo a arbitragem foi falta. Em cima da camisa de número 11, a Jéssica. Falta cometida pela Luana, camisa de número 6 da equipe do JC. Quem vai para a cobrança é a Kawane, camisa número 8. Tem duas mulheres na barreira da equipe do JC. A distância é longa. Autoriza o árbitro. Vai para a cobrança de a Kawane. Tentando ali por cima. Balança a rede, mas pelo lado de fora. Balançou ali pela parte de cima da rede, protegida pela goleira Loa. Aí com isso não altera o placar. A posse de bola é da equipe do JC. A ser cobrada em tiro de meta. E quem vai bater na bola é a Isabelle. Bola viajando ali pelo lado esquerdo. Interceptado pela Jéssica. Tentando se livrar da marcação de duas atletas do JC. Acabou derrubado. E com isso é falta. Tanto do JC ele argumenta. Diz que não foi falta. Mas em todo caso foi marcado em favor da equipe do esporte. Sejam todos bem-vindos ao canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Você que está nos acompanhando pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Aproveite e se inscreva aqui no canal, que assim você pode ir deixando os seus comentários. Ali o Davi está perguntando se a gente vai fazer o jogo entre Princesa e Alvorada pelo Amazonense. Acho que é muito difícil, porque estaremos ali pela Robô TV, no caso específico aqui do nosso diretor da live, aqui, Bruno Lopes. Ele vai estar fazendo o jogo entre do Manauara. É feita ali a cobrança da falta pela equipe do esporte, mandando ali perto da pequena área. Sai de soco a Eloá. Tenta afastar a defensiva do JC, só que a bola segue ali na grande área. Tentou ali afastar, ainda não conseguiu. O perigo segue ali. Agora nesse último chute da Luana, a bola bateu na Ale. Saiu pela linha de fundo, a tiro de meta favorecendo a equipe do JC. Mas só para completar ali
a mensagem do Davi, o nosso amigo Bruno vai estar na direção da live da Robô TV do jogo entre Manauara e Nacional. O jogo é 3h30, o jogo do Princesa é às 7h30, então não vai dar tempo de sair de um jogo para o outro. Vai trabalhando a equipe do esporte. Ou Vinha, a equipe do JC já recuperou a bola, tentando fazer a jogada com a sua camisa de número 9, a Thalia. Tentando fazer o lançamento ali pelo lado esquerdo, acionando a Silmara. Ela consegue ficar com a bola, mas na hora de arriscar a finalização, o chute saiu fraquinho. Foi uma boa chegada por parte da equipe do JC, mas a finalização da Silmara não saiu legal. Ela que no último jogo do JC aqui no Estádio da Colina contra o Minas Brasília, onde o JC acabou superado por 4-2, ela marcou os dois gols da equipe do JC. Também que do outro lado a equipe do Minas Brasília contou ali com alguém inspirado, a Letícia Rocha, que marcou simplesmente 4 gols no jogo também. E ali a disputa pela bola, pelo lado esquerdo de defesa do JC, sai pela lateral, a posse dessas Igrejas Douradas. É feita a cobrança do lateral, tentando trabalhar a bola ali, mas tá difícil, recupera ali pelo esporte. Deixando ali pelo lado direito com a Bruna. Ali o passe mais à frente, tem o carrinho da Luana, tem a dividida agora com a Jéssica, que deixa a bola sair e arremesso lateral. E ali o toque de cabeça, bola fica com a Pedra, vai avançando a equipe do JC, opa, a Pedra acabou se atrapalhando com a bola. Melhor para a equipe do esporte, que fica com a posse, tentando fazer a jogada com a Andréa. Recupera o JC, a bola agora com a Leiliana, deixando com a Pedra, fazendo agora o lançamento, de graça para Kekel, tocando de cabeça, e a Kaone foi lá, ajeitou bonito a bola na grama. Tentativa de lançamento, recupera o JC, tem a opção na direita, acabou prendendo um pouco demais a bola, preferiu trabalhar com a Milena, deixando agora com a Leiliana, tentou o passe mais à frente, acabou interceptada pela camisa de número 6, a Beatriz. A Vanessa, a Jéssica falando que o jogo tá pegado, arquibancada feminina Brasil, dando aquela moral pra gente, olha só que legal, dizendo que é jogo pra muitos gols. Ali também a Kátia Freitas falando, Marilene, mãe da goleira Lívia, está em Recife assistindo o jogo com a família, na torcida, que beleza, muita gente mandando mensagem, dando aquela moral pra gente, isso é muito bom, muito mais do que pra gente, para as atletas, tanto do JC quanto do esporte. É feito o lançamento com a Pedra, o toque de cabeça, tentativa de jogada, foi novamente interceptada, a Pedra tá tentando fazer o lançamento, roubada de bola, lançamento, roubada de bola, agora a bola vai saindo pela linha lateral. Eita ali a cobrança do lateral. Vai avançando ali a equipe do esporte. Tem a dividida entre a André e a Jennifer. Bola vai ficando ali com a Beatriz. Agora com a Kawane. Só que a Silmara foi lá, interceptou e acabou sofrendo a falta. A galera vai chegando aqui. Passamos aqui da... É que o Davi falando que o canal tá crescendo, narrador. É, meu amigo, graças a Deus tem... A gente vai fazendo essas transmissões a nível nacional, mais gente pode nos acompanhar aqui de outros estados. A gente sempre bagunça, né, com essa questão de qualquer lugar do universo, porque a gente nunca sabe de onde que irão aparecer os nossos futuros amigos internautas. A feita a cobrança da falta. Ih, a Luana pulou no tempo errado. Agora a possibilidade de ataque por parte do esporte, fazendo o passe, acionando a Kalin. Acabou interceptada. Mas o esporte recupera a bola, agora com a Maiara, faz o giro, tenta se livrar da marcação, segue avançando, chega na grande área, quem sabe para fazer a finalização, acabou travada e agora vamos para o primeiro escanteio do jogo em favor da equipe do esporte. Foi escanteio do jogo e é do Esporte Clube do Recife. Aqui é o Arquibancada Feminina Brasil também falando aqui, parabéns na transmissão, dizendo que o futebol feminino amazonense merece. É, com certeza. O futebol amazonense que já teve Iranduba na Elite, agora conta com 3 equipes de forma inédita na Série A2. Teremos o 3B, teremos o próprio JC e teremos ali o Recanto da Criança. 3 equipes que estão no grupo B da competição vão tentar ali o acesso à primeira divisão do futebol feminino nacional.
Feita ali a cobrança do escanteio, toque de cabeça da pedra, a bola segue viva na grande área, quem sabe pro primeiro gol. A bola passou perto, passou pelo lado direito da meta da goleira Luá. Quase, quase, quase o primeiro gol do jogo. Ali o Charlotte também vai mandando mensagem aqui pra gente. Tentando trollar o narrador, é de lei. Sejam todos bem-vindos. A bola ali pelo lado esquerdo com a Mayara. E acabou levando ali uma caneta, só que aquela caneta que não dá muito certo, né? Porque no prosseguimento da jogada, quem ficou com a posse da bola foi a equipe do Sport. Essa cobrada ali com a Beatriz. Ali esperando a companheira se posicionar, agora sim fez a cobrança, a bola foi ali para a Andréia, recupera o JC, a posse com a Jennifer, tentando fazer ali o chutão para frente, quem sabe uma jogada de contra-ataque, ali o passe do jeito que deu com a Amandinha, deu certo, funcionou bonito, funcionou legal, só que na tentativa de cruzamento da Liliana teve uma pequena interceptação e a Silmara foi lá e recuperou a bola, quem sabe ali o passe pelo lado esquerdo, a bola chegou, faz o domínio, quem sabe a tentativa do gol feita pela Thalia. Para finalizar estava ruim, porque não tinha ângulo para cruzar também, não tinha ninguém. Pelo sim ou pelo não, de toda forma, ela ficou ali com a posse. Em escanteio, o primeiro escanteio da equipe do JC. E a gente vai fazendo essa conta aqui dos escanteios. Se a minha caneta quer ajudar, que ela começou a falhar. Pronto, já voltou. A caneta já voltou a funcionar. Ali a Rita de Cássia também mandando mensagem, dizendo que está ligadinha. Aqui a... Ligadinha mãe de chapa do esporte, vamos lá. Ali o Railson Braga também, ali lá no Grande Vitória, agradecendo a nossa transmissão, dizendo que é excelente transmissão, olha demais, a gente agradece o apoio. Quando passamos da marca de 200 pessoas acompanhando a nossa transmissão de forma simultânea, muito obrigado. Você que é novo no canal, aproveita para se inscrever, deixar aí os seus comentários, deixar o seu like, o seu joinha, o seu curtir, porque dá um apoio muito grande ao nosso canal. E além disso, você pode também compartilhar com seus amigos, com seus familiares, com quem você quiser. Essa transmissão que você pode acompanhar de forma gratuita em qualquer lugar do universo. Aquela coisa, a gente não pede nada, a gente só quer que você acompanhe a transmissão. A única coisa que você não vai ver a gente pedir nem um centavo aqui. A única coisa que a gente vai pedir é que você deixe o like, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. Temos agora a cobrança do escanteio. Vem ali o toque de cabeça por parte da defensiva do Sport. Tentou finalizar de primeira, Amandinha acabou errando o tempo da bola. Vem ali o toque da Luana. E agora o chutão para frente feito pela Jéssica. Quem fica com a bola é a Andréia. Acabou perdendo ali na disputa, tenta recuperar. Tem o chutão para frente feito pela Luana, que acabou jogando a bola pela linha lateral. A posse é novamente do Sport. E a Leiliana, que precisou receber atendimento, saiu do campo e agora já vai retornando. O JC volta a contar com 11 atletas. Lateral cobrado, toque de cabeça. Tenta dar o chutão ali à Amandinha. A bola ficou curta, mas deu certo. Virou o passe ali para a Thalia, mais um prosseguimento da jogada. A bola foi para um lado, a bola foi para o outro. Vamos ver se a Thalia vai levar a melhor. Quem levou a melhor foi a Maria Clara. Fez ali a dividida. E ainda manteve a posse de bola em favor da equipe do Sport. Ali o Davi. Falando que é, né? Acompanhando aqui de Manaus, um dos poucos assentos do JCE, a galera do esporte vem peso aqui, tá? Pra acompanhar a transmissão. Tá, eu também não aguardo a galera de Taquatiara pra saber se vai dar esse apoio aqui. Lembrando, né, que o JC é o representante aqui do Amazonas, mais especificamente do município de Itacoatiara. E lá vai o esporte, tentando fazer a jogada ali pelo lado esquerdo. Só que aí chegou a Milena e jogou a bola pela linha lateral. E vai ser cobrada ali pela Beatriz, camisa de número 6. Lateral cobrado, tenta ali o domínio de peito, marcado por uma, marcada por duas, aí ficou complicado. Acabou, manda ali o chutão pra frente, fica com a posse a equipe do esporte com a Kekel. Tenta trabalhar mais à frente, tem a dividida, deixando agora com a Andréia. Tem agora a dividida com a Pedra, e aí a Pedra acabou fazendo a falta. Falta em favor da equipe do esporte, falta da Pedra em cima da Andréia, capitã das Leoas. Ali o Anderson Alves falando pra cima delas, Karine, vamos esporte. Ele, a Raiza Tavares falando de JC, vamos minhas meninas, né?
Davi também interagindo aqui conosco. É, eu acho ótimo, eu acho muito legal quando gente de outros estados podem acompanhar aqui o nosso trabalho, a oportunidade de mais gente se inscrever aqui no canal e aos poucos, quem sabe, chegar na marca de 16 mil inscritos. Né? A gente já tem 15 mil, aí vai fazer aquele trabalho, chegar 16, 17, 18, 19, até chegar aos 20 mil inscritos. Pra alegria aqui do nosso diretor. Feita ali a cobrança da falta com a Cauane, mandando na pequena área pro toque de cabeça por cima da meta, tentativa da Maiara. A cobrança de falta ali feita pela Cauane, precisa, lado esquerdo ali da pequena área, como você pode conferir. E aqui o diretor mostrando que o canal já está com 15.705 inscritos, que beleza. Quando a gente chegou 15 mil, os 700 vieram rapidinho, isso é muito legal. E ali a Rita de Cássia falando, vamos lá meninas, vocês são fera. E ali a disputa pela bola, vai trabalhando a equipe do JC após essa roubada de bola da Jennifer. Tenta se livrar da marcação, quase ficou sem ângulo para o passe, mas ainda conseguiu tocar ali para Milena. Deixando agora com a Leiliana, marcada, pressionada. É, tá difícil, acabou perdendo no carrinho. E a bola fica ali com a equipe do Sport com a Ale. Ela tá pressionada por 4, tem que trabalhar mais atrás, deixando com a Jéssica. Tendo ali o passe pelo lado esquerdo, tem um toque de cabeça com a Isabelle, vai chegar ali a Eloá para fazer um encaixe. Tranquilizando a defensiva das Tigresas Douradas. Também eu vou aproveitar para deixar aqui o like, né? Vocês estão deixando o like, eu mesmo tô assistindo aqui a live para ler os comentários, não deixei, agora sim, tá tudo certo. Tentou avançar, a Kaline acabou interceptada pela Pedra, que já faz o passe aqui para Silmara, pelo lado direito, avançando em velocidade. Só que a Andrea chegou e fez a falta. Falta em favor da equipe do JC, falta cometida ali pelo lado direito de ataque. A Andrea não gostou muito da marcação, mas em todo caso o que vale é o que o senhor Albert Luiz Moraes Baia apita, que foi a infração cometida em favor da equipe do JC, e a Silmara vai receber agora o atendimento. E a Pedra está do lado dela, e já chega ali a galera com a chama da Água Milagrosa para fazer o atendimento na Silmara. E o Davi pegou esse jogo na colina. Sim, estamos no estádio Ismael Benigno, mais conhecido como Estádio da Colina. O JC fez o seu primeiro jogo contra o Botafogo lá na Arena da Amazônia. Fez o seu segundo jogo aqui na colina contra o Minas Brasília e novamente está aqui para enfrentar a equipe do Sport. Vai aproveitando que o jogo, querendo ou não, está paralisado ali para o atendimento, para deixar o seu like, deixa o seu joinha, deixa o seu curtir. É isso que a gente pede para você aqui na transmissão desta sexta-feira, em que o narrador está muito feliz, porque ele entrou de férias no trabalho, só vai voltar agora em maio, mas em compensação, narração, né, continua, né? Enquanto tiver jogo para transmitir, a gente está fazendo. E ali o Kurama, o nosso mais novo membro do canal, né, desde a última transmissão, chegando aqui para falar, vamos JC! O JC tem a cobrança da falta a seu favor, aqui pelo lado direito. A cobrança vai ser feita pela Thalia, camisa número 9, tem 3 mulheres na barreira do Sport. Tá tendo ali uma, ali a conversa ali do árbitro com as jogadoras, ó, não pode isso, não pode aquilo, senão tal, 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 tal coisa. E agora sim, autoriza a arbitragem, é feita ali a cobrança da falta, direto pro gol, direto para fora. Foi muito ousado. O problema é que faltou a pontaria. E aí com isso quem agradece é a goleira Lívia, que já faz ali a cobrança do tiro de meta de forma curta, trabalhando ali pelo lado direito com a Bruna. Tenta avançar a equipe do Sport com a Jéssica. Tentando trabalhar agora com a Kaline. E aí a disputa pela bola, melhor para a Kaline, que mantém a posse em favor da equipe do Sport. Ali está tendo a resenha ali do Kurama e do Davi, galera trocando uma ideia. É o chat do futebol amazonense, acontece de tudo, né? Tem a galera que resenha, tem a galera que bagunça, tem de tudo e mais um pouco. Isso é muito legal, a gente se diverte aqui com a comunidade que a gente vai construindo aqui no, nas nossas transmissões. E agora tem a falta em favor da equipe do JC ali no seu sistema defensivo, batida ali pela Isabelle, tentando acionar a Silmara. Será que vai dar certo essa jogada? Depende de quem vencer essa corrida aí. Quem levou a melhor foi a camisa de número 7, Maiara, da equipe do Sport. Recupera o JC nesse chutão de primeira da Aline Martins.
Colocando ali a Leiliana para correr. Feita ali o passe. Recupera o Sport na boa. Tranquilo. Deixando agora com a Beatriz. Tentando fazer a jogada trabalhada. Recebe novamente a Beatriz. Tentando acionar a Ale. A bola chega até a Mayara. Bola agora com a Cauane. Tem a opção na direita. Ela preferiu arriscar e mandou mal. Ô, Cauane, você tinha a companheira de equipe ali do lado direito, a Jéssica, para receber numa condição melhor. Acabou enchendo o pé, mas só que direto para fora. Melhor para o JC, que já cobrou o tiro de meta. Feito ali o chutão para frente com a Isabelle. E dominou bonito, dominou legal ali a Jéssica. Vai avançando pelo lado direito, tentando o cruzamento, acionando a Lê, tentou dominar de peito, não conseguiu. Corta a defensiva do JC, que vai ficando com a bola. Jennifer trabalhando agora pelo lado esquerdo, acionando a Thalia, tentando se livrar. Opa, que beleza de jogada para cima da Bruna. Vai avançando a Thalia, consegue passar também pela Maria Clara. Segue a camisa 9 das Tigresas Douradas com a bola, fazendo o cruzamento. Corte de cabeça da Andréia, vai chegando com a Amandinha na meia lua, chega... Agora a própria Jéssica ali para fazer o corte, saindo lá do ataque para ajudar ali na defesa. Era uma jogada promissora, só que a Jéssica chegou lá e cortou o barato da Amandinha. E agora a bola sai pela linha lateral. A posse é do Sport Clube do Recife. Ela segue deixando o like, a galera... Segue deixando o joinha, segue interagindo aqui conosco, mandando mensagem. Tenta fazer a jogada aí, equipe do JC. Trabalhando agora com a pedra. A ideia era tocar com a pedra, só que a Lei foi mais rápida e ficou com a bola. Deixando agora com a Andréia. Andréia tenta o passe curto, acabou interceptada. A bola fica com a pedra. Tenta ali o lançamento, acionando a Silmara pelo lado direito. Tentando invadir a grande área, consegue se livrar da marcação da Kekel. Busca espaço para finalizar e acabou mandando para fora. Segundo ali a assistente, olha ali a chave da paixão, não tocou em ninguém. Então com isso é apenas tiro de meta favorecendo a equipe do Sport. Ali a Lívia para fazer a cobrança de tiro de meta, na boa, tranquila. Estamos na marca aqui de 21 minutos. Dentro de alguns instantes a gente deve ter a pausa para hidratação, né? Mais ou menos ali para os 28, 29 minutos. É que o clima aqui no estádio da Colina até que é bem agradável. Mas, em todo caso, a gente fica aqui no aguardo para saber se vai ter a pausa para hidratação. Êêê, saiu jogando errado! É, não deu muito certo isso não, né? Foi uma sucessão ali de erros, né? Primeiro que a bola foi para a pedra, aí a jogadora tentou cortar, acabou jogando para a lateral. Melhor para o JC, que tem ali a cobrança a seu favor, ali pela ponta direita. Foi cobrada, a bola com a Aline Martins, curtindo uma de lateral direita ali, a zagueira do JC, trabalhando com a pedra. É, a pedra acabou perdendo a bola, avança o Sport, tentando acionar a bola com a Lê, só que ela não conseguiu correr. A Isabelle conseguiu fechar muito bem ali o espaço, passe ali da Luana, deixando agora com a Aline Martins. Trabalhando com a Isabelle, fazendo a inversão de jogada, trabalhando agora pelo lado esquerdo, ali com a Thalia. Acabou perdendo a bola, teve um puxão de camisa e nisso tudo, quem levou a melhor foi o Sport, o que fica com a cobrança da falta a seu favor. Um pouco à frente da linha no meio campo. A Thalia vai lá, conversa com o professor Theo à distância, levantando a mão, dizendo, é, desculpa aí, não era pra ter feito isso. Acontece, acontece. Se posicionando ali para fazer a cobrança da falta. Vai ser a camisa de 8, a Cauane. Ela mesmo. Ela que fez aquela cobrança de falta direto na cabeça da Mayara. Faz ali a cobrança. E aí o desvio de cabeça pela defensiva do JC. A bola segue na grande área. Tenta se livrar da marcação. Faz ali o giro. Segue a Jéssica com a bola. Tenta o cruzamento. Tem o carrinho feito pela Milena. É escanteio. Terceiro escanteio no jogo, segundo da equipe do Sport. Ali o nosso diretor está comentando aqui, o Davi estava brincando com ele, e o diretor foi lá e mandou a mensagem. Está se divertindo, diretor. Chegamos aqui a mais de 250 pessoas acompanhando. Ao vivo a nossa transmissão, que beleza. O celular do diretor ainda está dizendo que é só 230, não, o meu já é 253. E
ajeita ali a cobrança do escanteio. A bola fica ali na pequena área. Corta mais uma vez. Chega de novo com a Cauane, arriscando o chute. Já não vale mais nada. Já não vale mais nada. O jogo está paralisado para atendimento. A goleira Eloá. Ali o responsável pela água milagrosa dá aquele pique bacana e maroto até a pequena área para poder atender a goleira da equipe do JC. Quando chegamos à marca de 24 minutos e 22 segundos, por enquanto tudo 0 a 0. A rede não balançou. Até então nenhuma goleira precisou fazer uma defesa mais complicada. A gente fica na expectativa para que na continuidade do primeiro tempo a rede possa balançar, seja em favor do JC, seja em favor da equipe do Sport, além, claro, de desejar ali que a Eloá fique recuperada, seja tudo bem com ela e possa dar prosseguimento normal ao jogo. A Daiane dando moral ali para a Lívia. Lívia Paredão, ela que é a goleira da equipe do Sport. Tinha ido tomar uma água, o jogo já tá valendo aí, ó. E o jogo segue normalmente com a equipe do JC avançando ali pelo lado esquerdo, aparentemente com a Luana. Fazendo ali o passe para a Silmara. Faz o giro. Tem ali um toque, vai marcar da falta, favorecendo ali as Tigresas Douradas. Ali na Vanessa Jéssica está dizendo, aqui está 238. É, pois é, já diminuiu. É que sobe e desce, vai subindo e descendo. Live é isso aí. Uma hora está num número, outra hora está em outro. Mas a gente agradece demais a todos que estão conosco aqui na transmissão. Principalmente aqueles que estão pela primeira vez aqui no canal. Sejam bem-vindos, aproveitem, se inscrevam e comentem aqui conosco no jogo de hoje. Vai a Isabelle para a cobrança da falta, mandando perto da pequena área. Sai ali a goleira Lívia para a disputa da bola. Segunda arbitragem, tudo normal nessa disputa ali com a Amandinha. E o Sport tenta fazer a jogada em velocidade, acabou errando ali o passe. Tenta acionar agora a Thalia, opa, foi marcada outra falta. Falta em cima da Silmara. Parece que a falta foi cometida ali pela Cauane. Essa aí até a torcida reclamou, hoje foi um pouco mais ríspida com o árbitro, por assim dizer. Então teremos uma cobrança de falta, pelo menos interessante, né, em favor da equipe do JC. Muito provavelmente teremos a cobrança da pedra. Torcida vai ali falando alguma coisa, dando aquele apoio, né? Tá saindo tudo na live, tá dizendo diretor. É feita a cobrança da falta, defende a goleira Lívia. Caiu ali com estilo, fez um encaixe e já vai trabalhando ali pelo lado direito. É, o diretor colocou ali a câmera do lado de fora, então o pessoal que tá gritando sai bacana, legal, bonito, bem audível, como diz aqui o nosso amigo Matheus. Quase que não sai. Agradeço aqui o nosso companheiro que faz aqui todas as estatísticas do jogo, sempre nos auxilia ali nessa questão do tempo, dos escanteios. E lá vai a equipe do Sport avançando pela grande área, pelo lado esquerdo, acabou interceptada pela Aline Martins. Tentativa de jogada da Karine. Quando foi dada a pausa para hidratação. Chegamos à marca agora de 28 minutos. Pausa para hidratação. Agora sim, a galera do Sport pode ir lá tomar uma água sem se preocupar. A equipe do JC carregando a bola. Nosso diretor vai mostrar alguns dos lances desse primeiro tempo. De até então, JC Futebol Clube 0, Sport Clube do Recife também 0. Aqui quem fala é o DJ. Ao meu lado está o diretor Bruno Lopes, fazendo aqui a direção, a transmissão, e também a nossa cinegrafista Paloma Ribeiro. Por enquanto, tudo 0x0 nessa aqui, a quinta rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Sub-20, edição 2024. JC disputa pela primeira vez o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20. Havia disputado pela primeira vez no ano passado o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-17. Então vai aos poucos, né,
disputando as competições de base da Confederação Brasileira de Futebol. Como a gente falou anteriormente, a equipe do JC por enquanto ocupou o último lugar do grupo C, né? O quinto lugar com um ponto conquistado, um empate contra a equipe do Cefama fora de casa. Enquanto que a equipe do Sport ocupou o quarto lugar do grupo D com três pontos conquistados jogando em casa, quando venceu a equipe do Cuiabá. Ali o Davi tá perguntando qual é o Insta do canal é @AmazonasFutebol. Ali o nosso amigo Todd perguntando a programação do futebol amazonense para os próximos jogos. Essa é uma boa pergunta. Tem que perguntar do diretor. E aí, diretor, a gente vai fazer o quê? Né? Eu sei, né? Por enquanto a gente tem só o sub-20, né? Porque a gente vai cobrir todos os jogos que o JC disputar aqui nessa primeira fase, na condição de mandante. Nas quartas de final, até então, a gente não vai fazer nenhum jogo. Só tu que vai trabalhar ali na Robô TV, né? Vai transmitir o jogo do Manauara com o Nacional. Mas até então a gente não tem nenhuma transmissão ali em vista, além, claro, ali do nosso canal Esportes AM, né? Que é, como a gente gosta de dizer, a divisão do canal Futebol Amazonense, que estamos na expectativa de poder transmitir ali o campeonato amador aqui do nosso querido estado. Então, à toa, o nosso diretor está fazendo ali o merchan, né? De vez em quando mostra ali a minha logo do canal Esportes AM. Então, por enquanto, é isso. Ali a Raíza estava expectando ela sair a tabela dos jogos. Se for o jogo do Barezão, já saiu, né? Tem jogo sábado e jogo domingo. Aí trabalhando ali a equipe do esporte. Já acabou ali a pausa para hidratação. Fica tranquilo aí, Lama. Tô vendo o jogo. Tô atento aí. Relaxa aí. O cinegrafista tá, né? Tá ligado no jogo. Agora é feita a finalização no travessão. Quase o primeiro gol. Agora uma nova tentativa. Gol do esporte. Ale, camisa número 10. Primeiro teve a finalização da Cauane, que acertou a bola no travessão. Depois houve a finalização da Lê, que dessa vez balançou o fundo da rede, sem chances de defesa para Eloá. A rede enfim balança no estádio da Colina. O placar está inaugurado. Gol do esporte. É gol de Alê. E gol de camisa 10. Você confere no replay do canal Futebol Amazonense. A primeira finalização que explodiu no travessão e depois o segundo chute, na tentativa da Lê, uma senhora tentativa, que acabou balançando ali o fundo da rede. Agora o placar é de 1-0. Tenta trabalhar aí, a equipe do JC, sai atrás do placar, vai tentar um empate ainda nesse primeiro tempo, deixando a bola com a Thalia, vai ali cortando para o meio, vai buscando espaço, fazendo o cruzamento, domínio da Silmara, pra quem sabe fazer a finalização, só que ela tá marcada por um monte de gente. Trabalha mais atrás, com a Thalia arriscando o chute, mandando por cima, mandando pra fora. Ah, Raíssa Tavares estava perguntando da tabela da A2. Sim, a tabela da A2 já saiu. Você pode conferir ali no site da Confederação Brasileira de Futebol. A 3B e JC farão seus primeiros jogos em casa, enquanto que o Recanto vai estrear fora de casa. Não vou lembrar exatamente quais são os jogos da primeira rodada. Se eu não me engano, o 3B vai enfrentar em casa o VF4. E o Recanto joga fora de casa contra o Uda. E vai ter substituição na equipe do JC. É, teve substituição na equipe do JC, entrando a camisa de número 17. Olha, Eliandra. Então já tem aqui a primeira alteração aqui do jogo, entrando a Eliandra, camisa de número 17. Vai avançando a equipe do esporte, pelo lado esquerdo da grande área, chutando a bola contra o corpo da goleira Eloá. É, a Raíssa Tavares falando que o primeiro jogo é exatamente contra o esporte. É, então é o jogo do JC, que é contra o esporte.
ali na Série A2. Então esses são os três jogos envolvendo ali as equipes amazonenses ali na primeira rodada. Daqui a pouco a gente fala um pouco sobre a Série A2. Deixa eu esperar aqui a... jogo dá uma normalizada. Ainda tá bem elétrico. Essa tentativa aqui do JC pelo lado direito com a Eliandra. Ela sai ali pela linha lateral. Quem saiu aparentemente foi a Leiliana, a camisa de número 13. Bola com a Thalia. Arriscando o chute. A bola quica no gramado e chega até a goleira Lívia para fazer a defesa. Lembrando que a Série A2 é disputada por 16 clubes, divididos em dois grupos, com 8 equipes em cada. Avançam 4 equipes de cada grupo, que disputam as quartas de final já na segunda fase. Segunda fase que já é o jogo do acesso. Quem vence as quartas de final já garante sua estada na elite do futebol feminino para o ano de 2025. Avançando ali o Sport. A bola ali pela meia-lua. Quem sabe para fazer o segundo gol. Carrinho preciso da Luana tirando a bola. Que estava ali com a Maiara. Tenta fazer agora a jogada de Cauane. Acabou chutando contra a defensiva do JC. Tentou agora o passe. Cortado pela Luana. A bola vai chegando ali com a Thalia. Ah, a Raíssa é atleta profissional do JC, olha. Então tá muito mais informada do que eu, olha. Lembrando que a série A2 está prevista para iniciar entre os dias 13 e 14 de abril. Saiu a tabela básica, né? Ainda não tinha ali a data e horário exato, mas em todo caso a competição está prevista para iniciar entre os dias 13 e 14 de abril. E agora tem a falta em cima da Milena. Comentário ali dos Salles das Prampas. Ali o Davi também interagindo aqui com a gente. A Gabriele Martins também dando aquela moral ali para ali para nossa cinegrafista. E lá vai a equipe. O JC tentou ali o passe que é feito, a Thalia, mas de certa forma deu certo. Até porque a posse ainda é das Tigresas Douradas em cobrança lateral. Bola com a Thalia. Tentando se livrar da marcação da Beatriz. Fazendo o cruzamento rasteiro. A faça defensiva do Sport. Bola vai ficando ali com a Milena. Tem a disputa pela bola. A disputa ali com a Maiara. Quem levou a melhor foi a equipe do JC. Aí com a Pedra. Arriscando o chute em cima da capitã Andréa. Sai ali em escanteio. É o quarto escanteio do jogo. O segundo do JC. É pênalti! Já saiu na Betano. Vamos para a cobrança do escanteio. A bola ali perto da pequena área, quase que uma tentativa de gol olímpico. E agora vamos para o quinto escanteio do jogo, o terceiro do JC. Essa foi legal. Cobrança curta. Isabelle devolvendo a bola com a Thalia, chutando a bola para perto da pequena área. Sobrou para Silmara, arriscando o chute, mandando para fora. Davi tá querendo me complicar falando do jogo do Rio Negro contra o Parintins, perguntando se eu achei feio. Falei, não, a galera tava cansada, né, mano? De um jeito ou de outro. Uma coisa é tu jogar 90 minutos no estádio da Colina. Outra coisa é tu jogar 90 minutos no estádio de Rio Preto. O campo é bem mais pesado. Quem sou eu pra falar alguma coisa? Tem toda a questão da logística e tudo mais, mas enfim. Isso é papo pra muito litrão. Ela vai sendo trabalhada com a equipe do Sport ali pelo lado esquerdo com a Andréa. Tentando fazer o passe ali para próximo da risca do meio campo. O domínio não saiu legal. A Kaline se lamenta e o lateral já foi cobrado. Aparecendo a equipe do JC. Acabou interceptado pela Lê, a autora do gol. E a própria atleta do JC ali, a Eliandra foi lá e recuperou a bola. Lá com a Pedra. Deixando agora com a Jennifer. Jennifer tentou o drible, acabou levando a pior. É, aí não foi legal. Aí vai rolar um cartãozinho amarelo. A Jennifer tentou o drible, errou o tempo da bola, acertou o carrinho na Jéssica e agora vai rolar o cartãozinho amarelo. Primeiro cartão do jogo. Justamente para a camisa de número 10 da equipe do JC, a Jennifer. A Geiciane Oliveira perguntando quem é que está no banco do JC. Tem a 1 Fernanda, a 7 a Miri, a 15 Evelyn, a 16 Keitiane, a Eliandra que já entrou no decorrer do jogo,
A 18, Ana. A 19, Brenda. A 20, Lívia. A 22, Camille. A 23, Vitória. A 24, Yasmin. Este é o banco do JC. É comandado ali pelo professor Theo. E vai avançando a equipe do JC. Pelo lado direito com a Thalia. Fazendo passe. A bola chegando até a Eliana. Fazendo cruzamento. Só que não tem ninguém ali. Ali na segunda trave. A Silmara se lamenta. E a bola fica ali com a Lívia. Na boa, que tá ali. Fazendo domínio. Enrolando um pouco. Esperando alguém se aproximar. Para poder fazer um encaixe. Agora sim. Eita, ali a batida na bola. Tem ali o toque de cabeça. Vai avançando a Mayara, que acabou sofrendo a falta cometida ali pela Luana. Ali a Cauane para fazer a batida na bola. Chegamos à marca de 40 minutos. Estando ainda 5 minutos, tempo normal de jogo, além, claro, dos acréscimos. Bola ali na grande área. Tira ali a pedra. Toque de cabeça da Andréa. Feito ali o domínio com a Bruna. Bola agora na meia-lua, tentando fazer a jogada para quem sabe fazer o segundo golaço! Kaline, camisa número 9, vou te contar, foi um gol de camisa 9 mesmo, porque ela pegou a bola na meia lua, fez o giro para se livrar da marcação e finalizou sem chance de defesa para a goleira Eloá. Você confere no replay do canal Futebol Amazonense o belo gol da camisa 9, olha só, foi bem inteligente, fez ali o giro, se livrou das marcadoras e aí ficou tranquilo na hora de chutar para o fundo do gol, fazendo 2-0. Já é feita a saída de bola com a equipe do JC. Bola com a Isabelle. É, por enquanto o JC vai amargando mais uma derrota na competição. Ainda busca essa primeira vitória. Até então, o melhor resultado da equipe foi o empate contra a equipe do Cefama. Ali jogando no estádio Leãozinho Santos em São Luís do Maranhão, que a equipe acabou empatando em 1-1. Ainda tem muito jogo pela frente, vamos ver o que, que pode acontecer. Bola com a pedra, tentando fazer o lançamento. Beleza de inversão de jogada, a bola chegou bonita ali para Silmara. Marcada, pressionada. Opa, o passe de calcanhar ali que foi entre as pernas da Jéssica. Tenta avançar a equipe do JC, segue ali com a Milena, trabalhando com a Jennifer. Tentando ali o passe pelo lado esquerdo, a bola saiu fraquinha, Tenta interceptar a Luana, mas acabou cometendo a falta em cima da Mayara. Ciro, bora contratar essa 8 aí, mano. A 8? A Nilda. Mas aí que é a Nilda? É a filha do Arthur. Lá do SEC, né? A Kenia Tainara perguntando do banco do esporte. Bom, o esporte tem ali no banco de reservas a 12, Ingrid, a 13, Milena Kelly, a 14, Giovana, 15, Gabriela, 16, Rayane, 17, Jamile e 18, Al. Deu tempo de dizer tudo isso porque a Mayara está caída ali no campo para receber o atendimento. É, vai ser retirada até de maca. Aí deu para passar a informação de forma tranquila para você, amigo, que vai nos acompanhando. Aqui no canal Futebol Amazonense, vamos dizer, nossos amigos internautas. Bom, voltamos a passar da marca de 250 pessoas acompanhando. Aí cai de novo, aí sobe de novo, aí cai de novo e assim segue. Em todo caso, a gente agradece a todos vocês que vão deixando ali o like, o curtir, o joinha, porque o seu like valoriza demais a nossa transmissão. A gente não pede nem um centavo, a gente não quer saber de nada disso. A gente só quer que você deixe o seu like, é possível compartilhar. E claro, aqueles que estão pela primeira vez no canal, que se inscrevam, porque assim vocês podem interagir conosco, mandando mensagem através aqui do chat. Feita ali a cobrança da falta, toque de cabeça da pedra. Domínio agora da Andréa, deixando agora com a Cauane. Tocando mais atrás, trabalhando com a Kekel. Fazendo passe agora com a sua companheira de zaga, Maria Clara.
Tem a opção na direita, ela prefere fazer um lançamento mais longo, acabou sendo interceptada pela Luana. Tenta fazer a jogada individual, trabalha agora na esquerda. Ih, deu o passe errado, deu de graça a bola para Lê. Trabalhando agora pelo lado direito, vai avançando o Sport com a Bruna. Se livrando da marcação. Pelo menos de uma marcadora, né? Da segunda nem tanto. A Mundial foi lá, fez a disputa. Fazendo com que a bola ficasse com a equipe do JC em tiro de meta. É, tem mais gente se inscrevendo ali no canal. Pra alegria do diretor. Quem fica feliz é o diretor. Faça o diretor feliz. Se inscreva no canal e deixe um like. Ali o Pesca Amigos falando, essa Kaline é show. Um alô pra cidade de Nova Cruz, Rio Grande do Norte. Parabéns pela bela transmissão. Valeu demais. Este é o canal Futebol Amazonense, a casa do futebol Baré. Eita ali o chutão pra frente com a Isabelle, é interceptado pela Jéssica, só que a bola fica com a pedra. Trabalhando agora com a Thalia, tem a opção na direita com a Milena entrando em velocidade, mas ela prefere mais à frente, mais à frente ainda com a Silmara. Deixando curta ali com a Milena, a bola fica ali na grande área, trabalhando com a Thalia. Prendeu um pouco demais a bola, se livra da marcadora, arrisca o chute, a bola passa perto e tem a defesa ou não? Segundo a arbitragem, não houve toque na linha. Na Lívia, perdão. Segundo a arbitragem, houve o toque ali no gramado, né? E aí passou por cima da goleira. Já passou de 100, hein? Passou. Você conferiu ali no replay? Não, mas tu perdeu. O negócio era na chegada. É, né? Fica aí o questionamento se houve ou não um toque na goleira Lívia nesse lance. Em todo caso, a bola já está com o JC. Tentando acionar a Thalia. Vem ali a Kekel para fazer a dividida, para deixar a bola sair pela linha de fundo. Para o tiro de meta ser cobrado pela galera Lívia. Aí tocando a bola, a equipe do Sport. Ih, perdeu numa zona perigosa do campo, hein? Ali com a pedra, pra arriscar o chute. Tem o desvio em cima da Kekel. Segundo a assistente, a bola não saiu. A galera na arquibancada não gostou muito não. Queria a marcação do escanteio, mas segue o jogo. A posse de bola ainda é do JC. Aí tocando a bola com a Milena. E agora quem vai avançando ali é a Jéssica pelo lado esquerdo. Tem o carrinho. Apenas lateral. ...94 pessoas já deixaram like. Beleza, estamos quase sem like, né? Vamos chegar a 100, diretor. Vamos chegar a 100. Você aproveita para deixar ali o seu palpite. Quanto é que você acha que vai ser o jogo? Por enquanto, o Sport vai vencendo pelo placar de 2-0. Bola fica ali com a Lê. Vinha a Lê, né? Porque teve ali a intervenção por parte da atleta da equipe do JC. Jogando a bola pela linha lateral. Quem fez ali a roubada foi a Amandinha. Lateral cobrado. A Amandinha tenta o chutão para frente. O meu diretor tá perguntando se já deram acréscimo. Parece que foram 5 minutos de acréscimo. Sim, o sertanejo Jeremias falando aqui que foram 5 de acréscimo. E o Anderson Alves está palpitando que vai ser 4-0 pro Sport. Autoriza a arbitragem, vamos pra cobrança da falta. Aí de forma curta, com a pedra. Tentando acionar a Silmara. Tem ali a dividida. A disputa pela bola e a falta cometida pela Andréia. Aqui pro Davi tá dizendo que já tem 107 likes. Pô, aqui tem 94. Se for, tomaram. Vou até sair da live e entrar de novo. É, aqui tem 107. Aumentou, que beleza. Isso lá é lento. Ainda bem que o Davi avisou. Show demais. Já passamos então da marca dos 100 likes. Lá vai o Sport. Belo passe dali. Chegando com a Mayara pelo lado direito. Se livrando da marcação da Luana, mas não se livrou da marcação da Jennifer. Recupera o JC. Trabalhando agora com a pedra.
A Pedra tá numa disputa ferrenha com a Jéssica pra ver quem fica com a posse da bola. E a Pedra levou ali a melhor. E tem a teta do JC caída. Estão gritando ali, professor, professor. É porque tem a teta do JC que tá caída ali no campo. Tira muita onda, velho. Agora sim, tá tudo certo, ela já se levantou. Aqui dentro tá aparecendo a Globo, a Jojo todinho, o Tintim, tá tudo aqui dentro aí. Legal que estão contando agora, 109, 110, a gente agradece demais, gente. Cada like que vocês dão é um apoio muito grande ao canal Futebol Amazonense, muito obrigado. Vai trabalhando a equipe do JC, deixando ali pro lado direito com a Milena. Trabalhando agora no sistema defensivo. Vai, Lucas, 3-0. Se beber e não ficar bebendo, é melhor não perder, né? O ateu cu! É, a galera muito empolgada ali na arquibancada, né? Ficando ali na frente da câmera, acontece, faz parte do jogo. Vai trabalhando ali a Silmara. Tem opção na esquerda com a Luana, ela prefere o cruzamento para a área. A bola volta com a própria Silmara. Vai arriscada aí, Silmara! E a goleira quase aceita! A Silmara ousou sonhar, ela ousou acreditar, ela encheu o pé. Ela tentou a sorte. E foi premiada com um escanteio, porque a Lívia tentou fazer um encaixe de primeira. E a bola acabou passando por baixo da perna. Para a sorte dela... A bola não foi para o fundo da rede, e sim para o escanteio. E agora ele deu mais um minuto, o árbitro. Vamos até os 51. Então teremos ali a cobrança do escanteio. Ali o Long Silva, mandando aqui mensagem também, acompanhando diretamente de Recife. Ali a Andresa Carolina falando que a Cauane é sensacional. E é feita ali a cobrança do escanteio com a Pedra. A bola segue na grande área ali com a Silmara, que gira, que chuta e manda para fora. Acabou mandando para fora essa tentativa de finalização. O Hugo Frederico dando aquela moral pro JC, acreditando que a equipe vai virar o jogo. E a Andresa falando ali, mamãe que chama a Cauã, dando aquele apoio bacana, que legal. Quando é decretado o final de primeiro tempo no Estádio da Colina. JC 0. Esporte 2, gol da Ale, o primeiro gol, e o segundo gol feito pela Karine. Vamos aproveitar o intervalo para tomar uma água e daqui a pouco a gente volta. Enquanto você, amigo internauta, acompanha os melhores momentos destes primeiros 51 minutos de jogo. Daqui a pouco eu estou de volta. A tua família lá. Ai, meu Deus. Tá o cu, Tem nem festa. Tá tendo paz, mas pô. Vem, pedestre, tá tocando.
O cara acertou o porto, jogou um paoca, aí o cara veio assistir o feminino. A gente viu. Eu não tava almoçando na casa desse filho da puta, aí chegava lá, vamos assistir o jogo ali, é porque jogo sub-20. Ó, meu pro... ó, quem insistiu com a gente, ó. É, ele que é o culpado? É, ele que é o culpado, esse leproso. É esse. Só que a gente botou na média. Tipo, é. Foi quanto? Foi 1,5 no primeiro e 3,5 no jogo todo. Uma das meninas não são. Eu vou te falar, mano. Não, mano, tem uma jogadora. As meninas do esporte acharam os gols lá. Mas as outras meninas são bem meninas. É, mano, as meninas são muito boas. Ainda vem aqui. Mano, a outra não. Não, não, não. A zagueirinha também vai ter. As duas zagueiras foram contratadas pelo principal. É, né? A gente chegou ontem, olha. E a Silva, agora a Silva é bem posturada. Ah, eu gostei da outra. Tá não, a 8. Tu tem que ver lá. Da 8 a 11. Da 8. Mano, não foi que faz ninguém passar da 9. E ela no meio das atutas. É. Da 8 é. A Nilda jogou no 7, pô. Perderam na final da manhã. Mas elas estavam no adulto, mano. As meninas não são sub-20, as meninas não são sub-20, não. Você é top aí. É nada, ela já tem mais, ela tem 21 anos, se não me engano. 2 anos. A 8, eu vou te falar. Qual o quarto do partido? Esse aí é. Ó, a olheira do esporte, o Pepe Moreno. Pegou um pouquinho segurado. Já pensou ela? Caralho, ela vai ficar branca. E agora, a outra 5 do esporte, eu vou ficar pensando. Já ficou também uma tombada no cara. Tu vai, tu tá treinando uma na hora? Não, pera. Mas não dá mal, não? Perderam ontem, né? Alvorada classificou e tem que ser. Alvorada? Foi mesmo? O Alvorada já classificou. Empatou 2 jogos. Mas rebaixou, mas só que eles classificaram. Perderam no geral, né? Rebaixou? Que campeonato é esse? Doido. É o geral. Geral de pontos. Não, mas não existe. Aí, tipo assim, aí agora, se o Alvorada... É porque vamos zero. Vamos dizer que o Alvorada é campeão. Aí não é rebaixado, exemplo, caiu... Não, não é rebaixado. Não, rebaixou não. Ele foge, caiu outro time. Caiu outro time. Aí tipo assim, ó, se o Alvorada é campeão, quem cai é o Nacional. Isso. Já pensou? Já pensou? E aí o Nacional vai querer cair pra caralho. Vai cair pra caralho. Vai sim, não, vamos. É que nem o Fluminense, mano. É que nem o Fluminense, não cai ninguém. O Alvorada ainda conseguiu ganhar um jogo desse campeonato. Acho que ele ganhou do Operário. Foi 1x0. 3x1 lá, mano. Ah, ainda foi lá, né? Tava de 8 pontos da Alvorada. Tava 7 aí? Pô, acabou o campeonato brasileiro, já tá morto. Isso aí, e desde aquela vez que começaram a descobrir o jogo de esquema, foi o Manauara, a classificação geral, estava com saldo de 9. Se o Corinthians fizesse mais, se tivesse 9 gols ou mais, ia passar o Manauara e o Manauara ia perder a vaga da Série B. Mais 2 gols, é? 1,5. A gente foi 1,5 e 3,5. O presidente do Manauara... 1,5 e 3,5 no jogo todo. Ajudou, foi? Você pode ir. Não, meia. Imagina em Portugal o preço do BG. Ah, ganhou 2,22. Não, 1,6 agora. Ah, 3,5? Tava quase isso, tava...
cachaça. Voltando agora para o início do segundo tempo, você segue conferindo os melhores momentos desses primeiros 51 minutos de jogo, lembrando que foram 5 minutos de acréscimo, depois deram mais um. Ali o JP está dizendo que hoje tem 3 gols da Kaline, que ela vai pedir música. A Vanessa concordando ali, dando aquele apoio. A Isadora Katschuller dando apoio ali para a Kawane, a camisa número 8. Daniel e Ludmilla estava perguntando de quem tinha sido o segundo gol. O gol foi da Kaline. O primeiro gol foi da Alê. E a Ana Carla falando: manda um alô para Lagoa Seca, para a família de Kaline. Todos torcendo por ela. Que legal. Eu acho muito, sempre muito bacana esse apoio da família. Para os atletas, para as atletas. Sempre através aqui do canal Futebol Amazonense, a forma que a gente tem, né, de aproximar ali as famílias dos jogadores, apesar da distância. Estão ali torcendo da forma que podem, dando aquele apoio. Eu acho isso muito legal. É algo que o nosso canal proporciona sempre que faz a transmissão. Jogos assim que, por exemplo, hoje tem a gente, e é a gente mesmo. Se não tivesse a gente, não teria transmissão, não teria como fazer. Né? É muito legal poder contribuir com essa valorização do futebol feminino. E vocês, principalmente por acompanharem a transmissão, cara. Só existe a valorização porque existe o público e existem vocês que nos apoiam, deixando like, compartilhando vídeo, se inscrevendo no canal, interagindo com a gente. Ali a Rita de Cássia falando: bota a chapa aí pra fazer um gol. Dando aquela moral, né, pra galera aqui do banco de reservas. Lembrando que no banco de reservas do esporte, né, comandado pela professora Keila Lima, o esporte conta com a 12, Ingrid, a 13, Milena Kelly, a 14, Giovana, a 15, Gabriela, a 16, Rayane, a 17, Jamile e a 18, Val. Enquanto que o JC já fez uma alteração, né, que foi a saída da Liliana para a entrada da Eliandra. O professor Theo ainda conta com a 1, Fernanda, a 7, Mili, 15, Evelyn, 16, Keitiane, 18, Ana, 19, Brenda, 20, Lívia, 22, Camille, 23, Vitória, 24, Yasmin. Eu aproveito para perguntar ali para o amigo internauta, para quem que você acha que foi o destaque desse primeiro tempo. E até então, JC 0, Sport 2. Deixa aí sua opinião, deixa aí seu comentário. Interage aqui com a gente, porque a bola já está perto de rolar.
para o segundo tempo de jogo, nesta que é a quinta rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Sub-20. Diretamente aqui do Estádio da Colina, transmitido ao vivo de forma exclusiva. Não porque a gente tenha comprado o campeonato, né? Mas é porque realmente só tem a gente aqui. Né? Então, por isso que a gente faz questão de reforçar isso. Né? Isso é uma valorização que a gente dá aqui, ó, ao futebol feminino, em especial, claro, ao representante do nosso estado, que é a equipe do JC, disputando pela primeira vez uma competição da Confederação Brasileira de Futebol a nível sub-20. Né? Ano passado disputou o sub-17, mas o sub-17 tinha uma sede, se não me engano, que era... em Belo Horizonte. E agora a gente pode acompanhar a equipe jogando aqui na cidade de Manaus, especificamente no Estádio da Colina. E a saída de bola vai ser dada pela equipe do esporte com a camisa de número 9, a Karine. São Albert Luiz Moraes Baia, joga para um lado, joga para o outro. O Gabriel falando que a Milena Kelly vai entrar e fazer o gol, dando aquele apoio moral ali para a camisa de número 3 do esporte. Olha para um lado, olha para o outro. Esse o árbitro já pode começar. E começou! Bola rolando no Estádio da Colina. Vamos para os 45 minutos finais de jogo entre JC e esporte. Diretamente do canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Trabalha a equipe do esporte pelo lado direito com a Bruna. Tentando fazer a jogada, acionando agora, tentando pelo menos acionar a Maiara, porque quem chegou primeiro foi a Luana, jogando a bola pela linha lateral. E o Anderson Alves segue ali falando pra cima delas, Karine, dando aquele apoio, dando aquela moral, valorizando o trabalho da camisa nova do esporte. Era cobrado, corta a pedra. A bola vai chegando ali com a Silmara, fazendo a jogada de efeito, levando a melhor, vai avançando a Silmara, pelo lado esquerdo, na disputa ali com a Maria Clara, ela permanece com a bola, agora a disputa com a Andréia, que joga pela linha lateral. A Luana vai dando naquele pique para fazer a cobrança, já fica com a bola, não sei para que ela vai fazer o arremesso. Trabalhando ali com a Thalia, voltando com a Luana. Tentando se livrar da marcação, a bola acabou saindo. É o novo lateral favorecendo a equipe do JC, já cobrada. Bola com a Silmara, tentando fazer o giro para cima da Andréia. Foi marcada a falta. Falta da Andréia em cima da Silmara. A posse da equipe do JC pelo lado esquerdo de ataque. Possibilidade de mandar a bola ali para a pequena área, para causar perigo para a goleira Lívia. Começando o segundo tempo, a galera vai voltando aqui pra live, vocês aproveitaram pra tomar uma água, pra lanchar um pouquinho, né? Comer alguma coisa, ir pro banheiro, fazer lá o que vocês estão fazendo aí. Mas, no caso, sejam todos muito bem-vindos aqui para o segundo tempo de jogo. Falando em lanche, o diretor depois vai patrocinar o lanche pra mim. Porque senão não vai ter mais live, vou começar a reclamar. Fica tranquilo aí, Bruno. Vamos para a cobrança de falta com a pedra. A camisa de número 8 das Tigresas Douradas é quem tem a responsabilidade de colocar a bola na pequena área. É feita a batida na bola. Corta do DVD da pedra esse lance, tá, Bruno? Ela tem feito bons lançamentos durante o jogo, mas dessa vez ela mandou mal pra caramba. Ali o JP falando para mandar um alô para o Cabelo, que é a mãe da Karine, a camisa 9 do esporte, sendo que são todos na torcida lá em Nova Cruz. Isso é muito legal. Foi da família, é sempre muito bom. E o alô está mandado. E é o esporte quem tenta fazer a nova jogada de ataque, acionando ali na grande área para fazer o terceiro, mas a bola vai para fora. A finalização foi feita na saída da Eloá. A bola foi passando muito perto da trave esquerda da goleira do JC. Quase o terceiro gol. E o tiro de meta já foi cobrado com a equipe do JC trabalhando a bola. Com a pedra fazendo domínio. A pedra acabou perdendo a bola. Recupera o esporte. Cauane marcada, pressionada pela Jennifer. Tá trabalhando agora. Nossas companheiras de equipe, o passe feito pela Andréia, com muita força. A bola vai chegando agora com a defensiva do JC, especificamente com a Aline Martins, pressionada pela Cauane. Vamos ver o que ela vai fazer. Tentou fazer o giro, não deu muito certo. A Cauane recuperou a bola.
Rapaz, a briga tá boa ali, né? O espaço é curtíssimo. E o último toque foi feito pela Aline Martins. E com isso, é lateral em favor da equipe do esporte. A Aline vai lá, levanta os braços. Pô, não tinha ninguém, o espaço é curto. Aí complica, realmente. O lateral agora vai ser cobrado. Arremesso feito. A disputa pela bola ali é pelo lado esquerdo. Cruzamento curto. Vai tocando ali a bola. Finalização feita pela Jéssica. Pelo lado direito. Em tiro de meta favorecendo a galera do Luar. O professor Fernando Lage também vai mandando mensagem dizendo que o JC tem boas jogadoras a nível individual. Mas por conta do pouco tempo de trabalho, o coletivo acaba não dando certo. Te agradece aqui ao Mr. Fernando Lage por mandar a sua mensagem aqui para a transmissão do canal Futebol Amazonense. Tenta fazer o passe. A bola sendo trabalhada ali pelo lado defensivo, né? Na parte defensiva do JC. Bola agora com a Isabelle. Tentando fazer ali o lançamento pelo lado esquerdo. Chegando com a Thalia. Então passa por elevação por cima da Bruna. Ela acabou não dando muito certo. E a Bruna que tenta o passe mais à frente. E a Bruna também não acertou legal a bola. Ficou com a Isabelle, trabalhando com a pedra. Tem a opção de voltar com a Isabelle. Mas ela prefere prender um pouco mais e tocar com a Luana. A Luana faz o giro, marcada, pressionada. Perde a bola, recupera, perde de novo, recupera de novo. É o Sport que fica com a posse. Trabalhando agora com a Kaline. Perdendo a bola de novo. É um perde ganha danado no campo. Tenta fazer a jogada. Quando a gente pensa que uma tá com a bola, a outra vai lá e recupera. O JC avança, tentando trabalhar. Tocando a bola ali pelo lado direito. Chegando com a Mandinha. Deixando com a Aline Martins. Agora a posse é do JC. Tentando fazer ali o lançamento. Trabalhando pelo lado esquerdo com a Thalia. Deixando a Bruna no chão. Tentando se livrar da marcação. Da cabeça número 7, a Mayara. Trabalhando agora com a Silmara. Tentando cortar para o meio. Faz ali o giro. Engana a marcação. O problema é que ela enganou tão bem que ela enganou até a Thalia. Que na hora de fazer o passe, acabou demorando para entender. Não tinha como ficar com a bola. E aí a bola saiu pela linha lateral. A ideia foi muito boa. O problema foi todo mundo entender ali a jogada. Né? O problema foi a execução, como disse aqui o nosso amigo Matheus, aí, que vai fazendo aqui a estatística aqui do jogo. Lembrando, a caixa de 2-0. Tivemos 6 escanteios até o momento. 4 para o JC, 2 para a equipe do esporte. Pelo menos no escanteio o JC está ganhando. Vai avançando aí a Thalia, tentando invadir a grande área, avançando pelo lado esquerdo. Será que ela vai tentar o drible? Será que ela vai tentar o cruzamento? Ela tentou o cruzamento, é o quinto escanteio. Falando em escanteio, olha só, é o sétimo escanteio do jogo, é o quinto escanteio do JC. A galera segue retornando aqui para a live, depois ali do intervalo, dá aquela parada, o pessoal pega, faz alguma coisa e vai voltando aos poucos pro jogo. É feita ali a batida na bola. Corte da defesa do esporte, vai ficando ali com a Kaline, tenta intervir ali a Aline Martins, recupera o JC, arrisca ali um cruzamento. Só que pra ninguém. Aí complica. Rapaz, a Kaline tem muita torcida, ó. Agora é a Cintia Mello falando ali, um alô pra Kaline, camisa 9. A Cintia e a Gilmara aqui são na torcida por ela, lá em Natal. É, rapaz, a Kaline tem uma galera de gente torcendo por ela, isso é muito legal. Alguém tem que falar isso depois pra Kaline quando o jogo acabar, até porque ela marcou o segundo gol. Né? Se o pessoal da imprensa ali que tá ali em campo ouvindo isso, aproveita, vai lá no final do jogo, vai lá e pergunta isso pra ela. O apoio da família e tudo mais. Em todo caso, a falta agora é em favor da equipe do JC. E quem vai pra batida na bola é a camisa de número 5, a capitã Isabelle, a capitã das Tigresas Douradas, que segue na luta em busca do primeiro gol, para dar aquela injeção de ânimo, para quem sabe buscar um empate, para quem sabe buscar a virada. 3 mulheres na barreira do esporte. E a Isabelle se prepara para a cobrança, para quem sabe fazer o primeiro gol, para quem sabe colocar fogo no jogo. Galera ali na arquibancada ansiosa pela jogada, autoriza a arbitragem. Vai a Isabelle pra bola, batendo direto pro gol, nas mãos da goleira Lívia. Anderson Alves dando mais moral ainda pra Kaline, falando que a Kaline é seleção. E o Kurama mandando mensagem falando, vamos JC.
Nos aproximamos da marca de 9 minutos. Por enquanto o placar é de 2-0 para o Sport. Tem a intervenção da Milena, só que essa intervenção não foi muito segura. A bola fica com a Kaline. A Kaline trabalha ali pelo lado direito, acionando a Maiara. Vai avançando a equipe do Sport. Tem ali a disputa com a Luana, e a Luana vai lá e joga a bola pela linha lateral. Será que a bola sai? Saiu. Lateral em favor da equipe do Sport. A Luana, que é a autora do primeiro gol da equipe do JC na competição sub-20. Justamente contra a equipe do Cefam. Primeiro jogo, o JC acabou perdendo para o Botafogo pelo placar de 9-0 na Arena da Amazônia. O primeiro gol no torneio sub-20 foi fora de casa, lá no Nilzinho Santos. E agora segue o Sport tentando fazer o terceiro. A finalização feita pela Jéssica. A intervenção necessária, primordial, da Aline Martins, cedendo o escanteio. Oitavo escanteio do jogo, terceiro do Sport. A Alexandra Félix dando aquele apoio para a Thalia, falando vamos Thalia, e o Lucas falando ali vamos Cauane. Mas também bota menos tempo de aquecimento aí, quer aquecer a mina 20 minutos, porra. Daqui a pouco eu vou mandar ler a mensagem do JP, o JP está interagindo bastante com a gente. Mas agora temos a cobrança do escanteio. É expectativa de perigo por parte da equipe do JC, que faz ali a batida na bola. Eita, quase o gol do Sport nessa batida feita pela Kaline. A cobrança foi feita sempre por ela, pela Cauane. Toda bola parada que tem, a Cauane que faz a cobrança. Quase o terceiro gol. Ali o JP falou, manda um alô para o Vitor, irmão da Kaline, que está em São Paulo torcendo por ela. Que legal, muito bacana isso. Ali o Pesca Amigos falando que a Kaline é seleção. E também a Andressa Carolina falando, Cauane tem leveza nos passes e a melhor batedora de falta e escanteio. É, o pessoal coloca toda a responsa para cima da Cauane. E agora tem o cartãozinho amarelo. Cartão amarelo para a Thalia, camisa de número 9 da equipe do JC. O jogo teve apenas dois cartões amarelos, para a quem interessar. Os dois foram para o JC. O primeiro foi para a Jennifer, camisa de número 10. E agora foi para a Thalia, a camisa número 9. E a própria Cauane que vai lá, ajuda a companheira de equipe. Já tá tudo certo, tá tudo beleza, tá tudo tranquilo. Pra variar, é a Cauane que vai fazer a batida na bola. Disputa ali na meia lua, posse é da Isabelle, fazendo passe, trabalhando mais à frente. Tentando fazer ali o toque a Jennifer, deixando com a Aline Martins. Trabalhando agora com a Jennifer. Tem opção com a Pedra. É o que ela faz. A Pedra tocou de primeira. Isso é meio curtinho, isso é meio fraquinho, mas deu certo. Vai chegando agora com a Luana. Trabalhando com a Capitã Isabelle. O Júlio da Silva falando que a Cauane tira onda. É a melhor. Rapaz, é muito apoio que as jogadoras do Sport estão recebendo. Especialmente ali a Cauane e a Kaline. Bola vai ficando ali com a Luana? Não, ficou com a Alê. A Alê deixou ali com a sua campanha de equipe, tentando trabalhar com a Bruna, só que a Bruna entregou a bola de graça para a Isabelle. E a Isabelle retribuiu o favor, entregando a bola ali para a Cauane. Chegando agora com a Maiara. Tenta fazer a jogada de ataque, agora falta. Falta da Maiara em cima da Mandinha. Olha só, você fez uma falta ali, então agora eu vou ter que te dar um cartão amarelo. Pelo menos foi o que eu entendi o seu Albert Luiz Moraes Baia falar. Então temos o terceiro cartão amarelo do jogo, o primeiro para o Sport. Para a camisa de número 7, a Maiara. Ana Carla falando, vamos que vamos, Kaline. A Isadora Katz falando, bora Cunha, tu arrasa. As mensagens que vão chegando. Galera, sejam muito bem-vindos ao canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Curta, compartilhe, se inscreva no canal, interaja conosco. Mande seu superchat se você quiser, fique à vontade. A transmissão é sua, seja muito bem-vindo, é muito legal ter esse apoio todo. Ah, o futebol feminino, especialmente futebol de base feminino. Aí trabalhando agora a equipe do Sport pelo lado direito, tentando fazer ali um lançamento. Teve ali uma falta fora da jogada, a arbitragem não marcou, segue o jogo, trabalhando o JC. Olha, opa, o teto do Sport caiu sozinha. Ela levantou a mão ali, mas a jogada continua. O passe feito pela Silmara. Tentando trabalhar ali com a Aline Martins. A Aline Martins, ela praticamente virou uma ponta, né? Saiu da zaga, foi lateral, agora tá trabalhando quase como ponta direita.
A atleta do Sport que caiu vai recebendo ali aquele apoio. Ela capitã do JC, o espírito esportivo, né? Aquela coisa, né? Que por mais que cada um defenda o seu, não é por isso que elas vão deixar de se ajudar e tem aquele companheirismo ali por parte da capitã das Tigresas Douradas em ajudar ali a atleta da equipe do Sport, que vai precisar sair ali de maca. Adriele Silva falando para colocar a Jamile que veste a camisa de número 17 da equipe do Esporte. O sertanejo Jeremias falando que baixando o JC é bem esforçado. Cura mandando aquele apoio pro JC, dizendo que é falta para vermelho. E o diretor, que devia estar preocupado com a live, ele tá vendo quantas pessoas vão se inscrevendo no canal. E se inscreva aí no canal, pelo amor de Deus. Você que entrou na live e ainda não se inscreveu, só clique em se inscrever, senão o diretor não vai dormir hoje. E agora tem a falta em cima da Silmara. Falta cometida ali pela Kaline. Os jogadores do Sport parece que estão sentindo um pouco o jogo, né? Começa a cair no gramado, né? Pedem ali aquele apoio para evitar cãibra. Muita correria no primeiro tempo. Depois do tempo, a galera começa a sentir. Ali o JP falando que a torcida pela Kaline está num nível tão grande que ele fica até emocionado. É assim mesmo. Isso é muito legal. Ter o apoio é muito bom, o apoio quando vem da família é muito melhor. Certamente quando a Kaline for ver depois a transmissão, ver ali o seu gol, ver todas as mensagens que recebeu, vai ficar muito feliz. Victor Matheus chegando aqui na live, falando para colocar a Thalia. Rapaz, os funcionários da Honda vêm assistir o jogo. É, no caso a Thalia do JC, ela já tá jogando, a Thalia é a camisa de número 9 da equipe do JC. Autoriza a arbitragem. Tem a cobrança da falta, a batida feita pela própria Thalia. A gente tava falando da Thalia. E agora caiu outra atleta da equipe do Sport. Vai precisar aparentemente sair na maca. Ali a Daiane Gonçalves Lobo falando que somos de Acaputeazinho. Né? Curucá. Estamos torcendo pela Silmara do JC. Cara, o nomezinho complicado. Mas a gente agradece demais ali o apoio, especialmente pela Silmara. Lembrando que a Silmara, no jogo contra o Minas Brasília, marcou duas vezes. A equipe acabou perdendo por 4-2, mas ela foi responsável pelos dois gols das Tigresas Douradas. Tenta fazer a jogada de ataque esporte, corta ali a Isabelle, a bola ficando com a Milena, chutando para longe, nem tão longe assim. A posse agora é da Beatriz do Esporte, trabalhando com a Kekel. Aí o Anderson Alves falando que já postou no Insta o gol da Braba, a Kaline. Diretor não divulga tanto assim, mas você marca ali o Instagram do canal, que é o Amazonas Futebol. É, porque aí ele lembra de usar o Instagram de vez em quando, que a vida não é só o YouTube. O YouTube é que ajuda demais, mas não é só o YouTube. Eita caramba, vai ter um monte de substituição aí. Calma aí, tá, galera? Vou tentar não me perder. Sai a 2 do JC e entra 19. Então sai a Milena, sai a 6, entra 16. Meu Deus, peraí. É, vai ser um monte. Eu vou passar as informações direitinho pra vocês, tá, gente? Porque vai ser um monte de placa. Mas vamos lá. Saiu a 2, Milena. Entrou a 19, a Brenda. Saiu a 6, Luana. Entrou a 16, Keitiane. E tem mais duas alterações ainda. Sai a 14, a Amandinha. E vai entrar a camisa de número 20, a Lívia. Então agora teremos duas Lívias em campo. A goleira do Sport e a camisa de número 20 do JC. E teremos a entrada da Camille, a camisa de número 22, que vai entrar no lugar da Jennifer. Então pronto. Essas são as quatro alterações feitas pelo professor Theo. Quando estamos na marca de 18 do segundo tempo, saiu a Milena, entrou a Brenda, saiu a Luana, entrou a Keitiane, saiu a Amandinha, entrou a Lívia e saiu a Jennifer e entrou a Camille. Bola agora com a Pedra. Tentando fazer ali a bola para a grande área,
vai ficar novamente com a pedra, fazendo domínio, tem opção na direita, o que ela faz, trabalhando com a Aline Martins, que realmente já virou ponta direita ali pela equipe do JC, tá avançando bastante, tentando construir jogadas. Recupera a bola de Acauane, marcada por duas, mas mantém a posse em arremesso lateral. Ali o Anderson Alves dando aquela moral, falando que a transmissão de vocês está 100% boa e perguntando do arroba. Pois é, arroba do Instagram, né, diretor? É Amazonas Futebol. Usa o Instagram de vez em quando. Né? Tá colocando aí na live. É isso aí, muito bom. Continue assim, diretor. Reclamando com o diretor ao vivo, vê se pode. Quando chegar nos 2000, tu me diverte, cara. Agora tem a falta ali no círculo central em favor da equipe do esporte. E o JP falando, vamos que vamos do esporte. Só mais dois ali da Karine. Este é o canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Curta, compartilhe e se inscreva no canal. Ative o sininho. Fique atento às nossas transmissões. Mande sua mensagem. Se quiser fazer o superchat, você pode fazer também. A gente não pede nem um centavo de você, amigo internauta, durante nossas lives. Não é a nossa política. Não nos interessa essa parte. Deixa que a gente se vira aqui com isso. Mas, em todo caso, você só tem um trabalho, que é o de deixar o seu like, o seu joinha, o seu curtir, que é isso que valoriza demais o nosso canal. Vamos fazer que nem o Kurama, né? Se tornar um novo membro, que também é um apoio muito grande às nossas transmissões. Vai avançando a equipe do JC com a Silmara, dominando a bola, deixando agora com a Thalia, recebendo novamente a Silmara pelo lado esquerdo, sendo marcada ali pela Bruna. Tenta fazer uma nova tabela com a Thalia. Eita, que a bola saiu pela linha lateral. Tenta cortar a Bruna, só que ela não pegou muito bem na bola. O Lucas voltando a mandar mensagem, dando força ali para a Cavani. A Andresa Carolina falando que a transmissão está ótima. Estamos ali em Recife, na torcida pelas Leoas. Valeu demais, galera, pelo apoio de vocês. Tenta construir a jogada livre. Chega ali a defensiva do Sport, impedindo que a bola saísse pela linha de fundo. O novo lateral, novamente a Thalia, deixando ali com a Lívia, fazendo a tabela, volta com a Thalia, marcada, pressionada, não tem espaço não, tá complicado. E aí na disputa, o último toque foi da Maiara, o novo lateral a ser cobrado pelo JC. A marcada agora é uma falta em cima da Lívia, cometida pela Maiara. O Anderson te marcou lá, tá, o diretor, lá no Amazonas Futebol, na postagem dele. A Andresa Carolina mandando mensagem, falando que tá faltando um gol de falta da Cauane. E o JP falando que a melhor contratação do esporte foi a Karine. Naquela hora, o pessoal do esporte tá muito feliz, o time tá ganhando, então vai interagindo bastante. Mas o ataque agora é da equipe do JC, que vai ter a possibilidade de colocar a bola na área. Autoriza o árbitro. Vai para a batida na bola, mandando ali para a pequena área. Tem o toque de cabeça pela defensiva do Sport. Vai chegando agora com a Camille, deixando com a pedra. Tenta se livrar da marcação, tem um monte de gente na frente da pedra. Tira a defesa do Sport. A Eloá ameaçou sair do gol, mas quem ficou com a posse foi a Keitiane. Trabalhando agora com a Camille, deixando ali pelo lado direito. Aline Martins, fazendo passe com a Camille. Novamente ela, Aline Martins, fazendo o cruzamento, dominando no peito ali a Lívia. Chega a defensiva do Sport, corta com a Cauane, tentando fazer a jogada ali pelo lado esquerdo. Acabou errando o passe, recupera a camiseta de número 19, a Brenda. Tocando na direita, Aline Martins vai fazer o cruzamento, mandando a bola ali perto da pequena área, quase o toque de cabeça, vai evitar a saída a Silmara, trabalhando com a Thalia, deixando mais atrás, vai tentar fazer o cruzamento de primeira, que nada, foi um chute, tira a defesa da equipe do Sport, a tentativa feita pela Camille. Bola agora com a pedra, a Camille não, perdão, foi 19, a Brenda que chutou. Bola ali pelo lado direito, com a Aline Martins, faz o domínio, tenta o novo cruzamento, corte de cabeça do Sport. E agora de bicicleta, que beleza! Tem duas jogadoras do Sport caídas e agora o chute da Isabelle, tudo está valendo, tá todo mundo caído e agora o jogo está paralisado. Ali mensagem aqui do Lucas Queiroz, ali a galera do Sport Manaus, ali só os fortes na batalha nesse feriadão. De trabalho, rapaziada. Meu amigo, tem essa não.
Tecnicamente eu tô de férias, eu só volto em maio lá pro meu trabalho. Mas sigo aqui com a galera do canal Futebol Amazonense. Todos os jogos que dá pra gente fazer, a gente vai fazer. Aí você segue aí acompanhando conosco aqui da redação, mandando mensagem. Legal ver a galera aqui interagindo conosco. E vai ter substituição na equipe do esporte. Sai a Cauane, pro desespero de muitas pessoas que estão na live dando apoio pra ela. Pra entrada da 18, a Val. Então entra a 18, Val, no lugar da 8, a Cauane. Trabalhou bastante a Cauane, cobrando falta, cobrando escanteio. É uma jogadora muito importante ali na equipe do esporte, mas agora ela vai ter um lindo descanso. E a Val vai ter alguns minutos, uma oportunidade ali de jogar aqui no estádio da Colina. Quando estamos na marca de 24 minutos e 30 segundos. O Gabriel segue ali no pedido, coloca a Milena Kelly que é a camisa 13 da equipe do esporte. É, a Fabiana Maria falando, vamos, Andréia. Aqui parece que amigos falando que essa Karine saiu aqui da escola de futebol de Anjo Nova Cruz. Começou aos 15 anos o nosso projeto. E lá vai o JC arriscando de fora da área, mandando pra fora. Na tentativa da Silmara. Feita ali a cobrança de tiro de meta, de forma curta. Trabalha ali o esporte. Bola ali com a capitã Andréia. Tocando ali pelo lado direito. Acionando ali a tentativa ali da camisa número 3, a Maria Clara. Acabou perdendo a bola. Voltando agora com a Andréia. Fazendo ali um passe curto. Teve ali a disputa aparentemente com a Brenda. E a Brenda, até a própria Brenda foi lá e cobrou o lateral. Ali o passe da Isabelle, acionando agora a Keitiane. A Keitiane acabou perdendo a bola e fez a falta em cima da Alê. Alê pede o cartão, não foi dado, mas a posse de bola é do esporte em cobrança de falta. Então se o próximo jogo do esporte vai ser aqui na transmissão. Não, não vai ser. A gente só faz as transmissões do JC na condição de mandante. A gente não tem como ficar viajando por aí, pô. Quem dera, senão a gente fazia. Né? É o Fran. É, quem dera. Um dia, quem sabe. Como diz aqui o nosso amigo Matheus, se o esporte pagar, a gente vai. Mas a gente agradece o apoio de vocês. A gente fica feliz em saber que vocês estão gostando da transmissão, gente. E agora tem a falta. Falta ali, aparentemente a falta foi em cima da Camille, né? Depois que a Camille acabou fazendo a falta. Mas o que contou ali pra arbitragem foi a primeira marcação. Galera, aqui bancada tá bem exaltada, né? Tá se divertindo muito aqui, né? Ali o Wagner Santos desejando um bom jogo pra Val. Gente, que horror! O cara morreu, os personagens estão vindo pra Manaus, cara. Ali o Ravi falando, boa tarde, parabéns pela transmissão, valeu demais, gente, valeu demais. A gente agradece muito pelas mensagens de apoio, pelos likes que vocês deixam na nossa transmissão, o like, o joinha, o curtir, como você queira chamar. É um apoio muito grande aqui ao canal Futebol Amazonense, também conhecido como a Casa do Futebol Baré. Então, eu muito obrigado e segue o jogo, porque lá vem, opa! É, Camille, aí é complicado, né? Foi na frente do árbitro, você abriu o braço, atingiu o atleta do esporte. Não levou cartão, mas não tinha como não marcar a falta. Acontece. Não devia acontecer? Não devia, mas acontece. Ali o Ravi mandou outra mensagem falando, vamos, Leoninas, vamos que vamos. Ele já tá falando que a... Verdade, a transmissão está excelente. Outra jogadora do esporte vai precisar sair na maca. Olha a Valdira Silva mandando mensagem também, falando, manda um alô pro sul de Minas, estamos na torcida pela Val. Mas o alô está mais do que mandado. Essa é uma jogadora e entra outra, né? Aí vem outros familiares, outras pessoas dando apoio. Isso é muito legal, essa interação aqui, né? Vai? Ela nunca para, sempre tem alguém aqui mandando mensagem, prestando apoio ali. As jogadoras, isso é muito bacana mesmo. E vai saindo ali a atleta do esporte, daqui a pouco ela deve retornar. Então, por enquanto, as Leões estão com uma atleta menos em campo.
Só aguardando pelo retorno da jogadora que saiu aqui na marca. Daqui a pouco a gente vai dizer exatamente quem foi, porque daqui do ângulo que eu tô, não estou podendo ver. Foi a 10 que o nosso amigo Matheus está avisando ali. Ale. Ale que precisou sair na marca. E lá vai o Sport. Vai trabalhando a bola. Um pouco mais atrás, agora com a Bruna. Fazendo um passe por elevação. É, esse passe não saiu legal, não. Não dá para acertar todas também. Agora vai ali a disputa da Thalia, que sofreu a falta. Aqui é o sertanejo Jeremias falando que ele está acompanhando direto da Romênia. E vai ter substituição. Não vai dar mais para ler continuar em campo. Então vai entrar a camisa de número 15, a Gabriela. Então é mais uma substituição na equipe do Sport. Sai a Lê, a camisa 10. E entra a camisa de número 15, a Gabriela. Entra a fazer ali o lançamento da pedra. Só que a Brenda não dominou. Ela meio que interceptou a jogada. Aí Camille. Deixando agora com a Keitiane. Passe da Brenda. Vai ali a Camille fazendo o corte. Avançando, arriscando o chute. O chute da Camille. Ela fez o drible para cima da Gabriela, mas na hora de chutar saiu fraquinho. Fraquinho. Fraquinho demais. Ih, o Sport saiu jogando errado. Bola fica com a Camille. Arriscando de longe, direto nas mãos da goleira Lívia. Se ela quisesse deixar para sair também poderia. Aí ali pro tiro de meta. Ela aproveitou para fazer um encaixe. Tem 146 likes aqui, que beleza. Tem pra, a gente tem 227 pessoas, 229 agora vindo ao vivo. Mas o número de likes é praticamente o número de pessoas que estão assistindo. Então isso é muito legal. É como se todo mundo que assistindo tivesse deixado o like. Nosso muito obrigado. É um apoio muito grande que vocês nos dão. Aí ali a Thalia tentando fazer o passe pelo lado esquerdo com a Silmara. Ela faz o domínio. Tenta fazer o drible. O carrinho da Maria Clara foi na bola. Preciso, jogando pela linha lateral, que já foi cobrado. A bola agora está com a Thalia. Fazendo o passe com a Silmara. Acabou interceptada. Vai avançando ali a equipe do Sport. Vinha, a Brenda foi lá e interceptou. Marcada, pressionada, tá difícil. Recupera a bola. E ele é dividida. E a teta do Sport acabou levando a pior. Tá caída ali no gramado. É, mas... É, vai se levantando ali até a equipe do Sport, a Maria Clara. Lembrando que o Sport até então só fez duas alterações, né? Entrou a Val no lugar da Cauane e entrou a Gabriela no lugar da Ale. E agora o JC vai para a sua última alteração, a sua sexta e última alteração. Sai a Thalia e vai entrando a 24, a Yasmin. Vai avançando o Sport, trabalhando na direita com a Maiara, fazendo domínio, tentando o drible. Opa, e ela conseguiu, ela fez o drible para cima da Keitiane, depois foi puxada e sofreu a falta. Ali a Rita de Cássia falando, bora Gabi, te amo, faz um gol aí. Gabi que é a camisa 15, a Gabriela que acabou de entrar. E o Ravi falando, manda um abraço para o nosso trabalho aqui, hein. Itapissuma, Pernambuco, o abraço está mandado, meu amigo. Vamos para a cobrança da falta em favor da equipe de esporte com a Val. Feita a batida na bola. Balançou a rede, mas pelo lado de fora, aí não altera o placar. É apenas tiro de meta favorecendo a equipe do JC. Jéssica não quis saber de brincadeira, jogou a bola pela linha lateral. Segue o JC com a bola, trabalhando com a Camille. Faz ali o drible pra cima da Gabriela. Tentando fazer a jogada mais à frente, acabou perdendo a posse. Avança o Sport.
Trabalhando ali pelo meio, próximo ao círculo central. Opa! Segunda arbitragem, tudo normal, foi dado vantagem. O passe feito pela Gabriela. Quem sabe a chance do terceiro? Travada na hora certa. Só que a posse ainda é do Sport. Trabalhando ali com a Mayara. Tentando fazer o drible para cima da Isabelle. Ela consegue, invade a pequena área, chuta a bola em cima da Eloá. E para cima, sem medo de fazer a defesa. E aí o Ravi falando de novo parabéns para a Ingrid, nossa atleta que está aí no banco do esporte. É a Ingrid que está com a camisa 12. Se qualquer coisa acontecer ali com a Lívia, ela entra no jogo. Bola sendo trabalhada com a Camille. Tem a opção de fazer o passe ali com a Yasmin, só que não foi muito feliz no passe. É, tá todo mundo impedido. Impedimento da Mayara. E vamos agora para a cobrança da falta. Olha com a Isabelle. Deixando com a Brenda. Brenda tentando dar o chutão para frente, só que esse chutão saiu fraquinho. Melhor para a equipe do esporte. Tentando fazer jogada de ataque. Roubada de bola da Pedra. Trabalhando agora pelo lado esquerdo. Linha dividida. Recupera as leoas. Vai avançando, tentando o passe ali pelo lado direito. A bola chegou até a Bruna, só que ela não evitou a saída. Melhor para a equipe do JC, que vai ter o arremesso lateral. Vai ser cobrado pela própria Isabelle. Deixando ali com a Yasmin, voltando com a Isabelle. Vamos fazer o passe. Opa, teve ali o toque, segundo arbitragem, tudo normal. Segue ali a equipe. Opa! E a segunda arbitragem, isso também foi normal. Essa jogada ali da Camille em cima ali da Mayara. Vai avançando o Sport. Ali com a Kaline, passando por uma, passando por duas, para quem sabe fazer o terceiro! Mais uma vez ela, Kaline, camisa número 9. Foi um senhor golaço, ó. O primeiro já tinha sido golaço. Mas esse aí, vou te contar, meu amigo. Ela recebeu a bola, passou pela Pedra, passou pela Isabelle e finalizou para o gol. Ainda contou com o desvio ali da atleta do JC antes da bola morrer para o fundo da rede. O desespero ali da Aline Martins, porque esse último toque foi nela, mas em todo caso o gol é da Kaline, camisa número 9. Estamos à marca de 36 minutos deste segundo tempo, agora o placar é de JC 0, Sport 3. É, a Kaline fazendo jus ao apoio que ela vem recebendo aqui durante a live, né? Marcando mais um gol para a alegria de quem está acompanhando a transmissão, mas claro, para a tristeza dos torcedores da equipe do JC, que até então vão vendo a equipe sendo derrotada aqui no estádio da Colina. Agora o cartãozinho amarelo ali para a equipe do esporte. Foi para a camisa de número 6, a Beatriz. Quarto cartão amarelo no jogo, segundo do esporte. Ali o Josias Silva falando: manda um alô para Nazaré da Mata em Pernambuco. Alô mandado. Galera, segue chegando aqui na nossa transmissão. Cobrança de falta feita pela Pedra. Toque de cabeça. Porta ali defensiva do esporte, que vai tentar ligar o contra-ataque com a Gabriela. Acabou se chocando ali com a Pedra. E o esporte segue ali, mantendo ali a posse da bola. Tentando ali o passe do jeito que deu o André. Acabou caindo. É, se focar com a Pedra é ótimo. A Vanessa Jéssica falando pra Kaline fazer mais um, que é pra pedir música. Essa aí é no tempo que ele tava no gol. Tentando fazer ali a jogada pelo lado direito. A defensiva do JC corta ali com a Silmara. O primeiro gol do esporte foi marcado pela Alê. Os outros dois gols foram marcados pela Kaline. Olha com a Silmara. Faz a inversão da esquerda pra direita. Trabalhando agora com a Camille. Tá recuperando a bola. Só que ficou mais fácil ali para a Camille. Trabalhando com a Isabelle.
deixando com a Silmara. Aí tentando fazer a jogada ali pelo lado esquerdo, chutando a bola contra o corpo da atleta do Sport. É arremesso lateral. Muitas mensagens de apoio para a camisa de 9, Kaline. Chegando ali com a Isabelle, tentando trabalhar a bola com a Yasmin. Lembrando que com esse resultado, a equipe do Sport vai alcançando 6 pontos. Ali no grupo D, vai alcançando ali o terceiro lugar, ultrapassando o Cefama. O Cefama tem 4 pontos, e aí o Sport vai ultrapassando a equipe do Maranhão, chegando aos 6. E lá vai a equipe do Sport, avançando com ela, Kaline, tentando a finalização, defende a goleira Eloá. A pedra foi ali para tentar ajudar a goleira, conseguiu, só que aí depois elas acabaram se chocando uma com a outra. Quase, quase, quase o quarto gol da equipe do Sport. Quase que a Kaline realmente pede música. A Val vai ali para esticar ali as pernas da Kaline. E a comissão ali do JC aí dando atendimento à goleira Eloá. A Bihavi segue elogiando aqui a transmissão, a gente agradece demais pelo apoio de vocês, é como a gente sempre diz. A gente não pede nada de vocês, não quer nem um centavo de vocês, a não ser que seja pelo superchat. Fora isso, só o que a gente quer mesmo é o like, o seu joinha, o seu curtir, que valoriza demais aqui a nossa transmissão. E você vai compartilhar com seus amigos, com seus familiares, com quem você quiser, com as jogadoras depois, né, que vão querer assistir o jogo, porque teve transmissão, graças aqui à galera do canal Futebol Amazonense. E claro, você que é novo no canal, se inscrever. E você pode acompanhar todas as nossas transmissões e, claro, poder interagir conosco através do chat. Bola aí pelo lado direito com a Aline Martins. Fazendo ali o passe, tentando acionar a Yasmin. A bola chegou mesmo, foi com a Lívia. Lívia trabalhando novamente com a Aline Martins. Vai tentar fazer o cruzamento. A bola ali na grande área. O desvio de cabeça, a bola vai ficando agora com a Mayara. Tenta o contra-ataque o Sport. A bola fica com a pedra. Trabalhando agora com a Aline Martins. Deixando ali com a Yasmin. Ou pelo menos a ideia era essa, porque a Beatriz veio com tudo e jogou a bola pela linha lateral. Lateral cobrado, vai trabalhando a bola. Tenta o JC, sai pela linha lateral. A posse é novamente das Igrejas Douradas. Deixando agora com a pedra. Trabalhando mais atrás com a Isabelle. Tem a opção na esquerda com a Silmara, é o que ela faz. Pega ali a Silmara. A gente já tá quase em 42 minutos do segundo tempo. Aí o Pesca Amigos agradecendo aqui, daqui tem um cruzamento, a bola vai para fora. O Pesca Amigos mandou mensagem de parabéns por todo o trabalho e conjunto do esporte. Ali é o Fernando Lage, falando aqui o trabalho de excelência do meu amigo David e sua equipe de transmissão. Valeu demais, meu amigo Fernando. A gente faz o que a gente pode, graças a Deus tem dado tudo certo. E o Anderson Alves falando que falta só mais um para ele acertar o placar, porque ele tinha dito antes que o jogo seria 4-0. É, o Anderson Alves está na expectativa de, quem sabe, acertar o placar do jogo. Lateral cobrado, a bola. Reversão de lateral. É, minha amiga Keitiane, agora você manda mal. Cobrou lateral de forma errada, então com isso é dada a reversão. A posse agora é do Sport Clube do Recife. Mais ali o arremesso. E o toque de cabeça da Brenda. Ali pra disputa Mayara. E agora a falta da Brenda. A Brenda não gosta nadinha da marcação, mas em todo caso vai na frente ali do árbitro Albert Luiz Moraes Baia. Posso ficar ali com o Sport. Muita gente ali na arquibancada, incluindo o presidente da equipe do 3B, né? Ou como ele prefere ser chamado, executivo de futebol, Bosco Brasil Bindar. E lá vai a equipe do Sport, ali pelo lado direito, fazendo o cruzamento rasteiro. A tentativa da Andréia pro corte da pedra. Tenta fazer ali a jogada. Acabou interceptado pela Mayara.
Segue o Sport tentando o quarto gol. Com a Maiara invadindo a grande área, se livrando da marcação, arriscando o chute. Saiu fraquinho, saiu sem perigo. Saiu pela linha de fundo em tiro de meta, favorecendo a goleira do ar. Chegamos aqui a 160 likes para a alegria do diretor. Até saí da live e entrei de novo para ver se é esse mesmo número. É, 162. Feita a cobrança ali do tiro de meta de forma curta. Resta saber quanto tempo de acréscimo vai ser dado. Perde a bola a equipe do JC. O Sport tem a chance de fazer a jogada ali com a Jéssica. Passa ali pelo meio, tentativa de toque em profundidade. Feita ali o chutão para frente agora com a Silmara, só que não tinha ninguém. A bola vai chegando até a goleira Lívia, deixando com a Bruna. Tentando o passe por elevação, domínio no peito. A bola vai sair pela linha lateral, será? Saiu, a Silmara fez apenas a proteção, deixou a bola sair. Silmara fez ali a cobrança do lateral, deixando com a Isabelle. Daiane Gomes dando aquela moral para a goleira Lívia. Só segue interagindo aqui conosco nessa transmissão. Um toque de cabeça feito pela Kekel. São 6 minutos de acréscimo. Completando então 102 minutos de jogo, né? Porque no primeiro tempo também foi 6 minutos. Foi 5, depois mais um, e agora foram dados 6 minutos de acréscimo. Vamos até a marca de 51 minutos neste segundo tempo. A galera gostou do jogo. A galera quer mais é que a bola role aqui na colina. Aí a Isabelle tentando o passe pro lado direito. A bola chega até a Beatriz fazendo a interceptação, tentando ali o lançamento. Bola volta com a Isabelle. Tenta o JC em busca ao menos do gol de honra. Fazendo passe ali pelo meio, trabalhando com a Brenda. Deixando agora com a Keitiane. Novamente com a Brenda. Tentando ali o cruzamento. Intervenção da Maiara e da Gabriela. Chega ali a defesa, dá o chutão pra frente do jeito que dá. A Brenda consegue enfiar o pé na bola. Tentando trabalhar mais atrás. Yasmin arrisca a finalização, acabou travada. Vai tentando agora com a Camille. E aí na disputa de bola a Camille acabou cometendo a falta em cima da capitã Andréia. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Você que está pela primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo, aproveite e se inscreva. Se inscrevendo você pode interagir conosco, mandando sua mensagem aqui pelo chat. E claro, curta este vídeo, deixe seu joinha, deixe seu like, que é um apoio imprescindível ao crescimento do nosso canal. E claro, compartilhe com seus amigos, com seus familiares, com quem você quiser. Lá vem o JC, o passe feito pela Lívia, acionando a Yasmin. Só que veio a Kekel, roubou a bola e já vai trabalhando com a Val. Fazendo ali o passe mais à frente, tem uma nova intervenção do JC, a roubada de bola da Camille, trabalhando com a Aline Martins. Fazendo a inversão de jogada, trabalhando agora com a Keitiane. Vai avançando, tem espaço. Que aí ela foi muito devagar, né? Ela recebeu a bola, estava com o campo livre e acabou demorando demais com a bola. Foi o tempo que a André chegou, dividiu e depois ainda sofreu a falta. Espera a cobrança de falta em favor da equipe do Sport, de forma curta, trabalhando na direita com a Bruna. A Bruna não, perdão, é a Maiara que está aqui ajudando na lateral direita. Chegando ali com a Andréia. Segundo a arbitragem, tudo normal. O lance não foi nada. Segundo o senhor Albert Luiz Moraes Baia. Vai avançando ali a pedra. Passou por dois jogadores, só que a bola ficou com a Kekel. Quem sabe o contra-ataque do Sport. Avançando ali com a Gabriela. Acabou errando no primeiro toque. E veio um toque no braço. Foi cobrada a falta. Trabalhando ali com a Keitiane. Segue tentando o JC em busca de pelo menos um gol. É dividida feita pela Kaline. Vai ficando ali com a bola. E chega ali a Silmara e joga pela linha lateral. A teta do JC tá caída. Vai receber ali atendimento. Entrando ali a maca para retirar a atleta das Tigresas Douradas. Passar aqui na,
dar uma olhada aqui na transmissão. Já temos 163 likes, temos mais um like no jogo. Ali mensagem ali do Anderson Alves, da Geiciane Oliveira. Vai ter substituição na equipe do Sport, entrou a 14, saiu a 6, pelo que eu entendi. Entrou a Giovana, entrou a Rayane. E saiu a Beatriz e saiu a Mayara. Pelo que eu entendi, então saiu a Rayane, a camisa 16, para a entrada da 6, a Beatriz. E entrou a 17, Giovana, para a saída da 7, Mayara. Colaboração aqui do nosso amigo Matheus, ajudando aqui nas estatísticas do jogo. E desde a última roubada de bola ali da Silmara, jogando pela linha lateral, ela tá ali se estranhando ali com a Carlinhos. E vai saindo de maca a atleta do JC ali, a Keitiane. Camisa número 16. Cobrança de lateral feita, a Isabelle corta a bola, tentando trabalhar mais à frente, passa ali da Lívia, acabou chutando a bola contra o corpo da Camille. É, nesse momento a coisa não tá muito boa não. Agora sim, bola no gramado, a Lívia joga a bola pela linha lateral, a posse do Sport. Temos a marca de 50 minutos, falta apenas um minuto para o jogo acabar. A Daiane Gomes falando ali, deve ser muito ruim não torcer pro Sport, tá naquela moral. Vai rolar um cartão já amarelo. É, vai ter o cartão amarelo ali pra Val, a camisa de número 18 da equipe do Sport. Acabou se estranhando ali com a tatu do JC, a Val, e depois ela levou o cartão amarelo. Faltando tão pouco pro jogo acabar, né? Acabou levando o cartão. Você da arquibancada também se agita. Não se agitou tanto assim durante o jogo, né? Mas durante os lances mais polêmicos, a galera reclamou bastante. Mas ali o passe à pedra, trabalhando pelo lado direito. Novamente ela, pedra acionada. Vem na disputa com a Gabriela. Segue avançando. E ali foi marcada a falta da Gabriela. Pode ser o último lance nesta partida. Justamente com o JC tendo a jogada de ataque a seu favor. A Mariane Correia também mandando mensagem, falando boa meninas, comemorando a vitória do Sport. É o último lance do jogo, teremos mais um minuto. Até então 52, já estamos em 52. Então é o último lance, é feita a batida na bola, na grande área, desvio de cabeça da defensiva do Sport. Só que segue ali com a Camille, tentando construir a jogada, tentava, não deu em nada. Quando é decretado o final de jogo no estádio Ismael Benigno, mais conhecido como Estádio da Colina. JC 0, Sport 3. Ale marcou o primeiro gol do Sport e depois a Kaline marcou o segundo e o terceiro das Leoas. Aqui o Anderson Alves agradecendo a galera aqui da transmissão e quem está assistindo, desejando um bom final de semana a todos. É o que eu também desejo, um bom final de semana a todos. Feliz Páscoa, aproveitem o feriado de sexta-feira, mais o sábado e o domingo. E, claro, bem mais feliz para a torcida do Sport, que é quem sai com um resultado positivo. Vai morando aqui o 3-0. O diretor aqui vai mostrar aqui os gols. Vamos lá para o primeiro gol do jogo, que foi marcado pela Ale. Primeiramente teve o chute da Cauane, onde a bola explodiu no travessão. Aí na sobra, a Ale chutou de primeira e balançou o fundo da rede, fazendo 1-0. Depois,
teve o passe feito pela Bruna. E aí a jogada individual ali da Karine, que meteu a caneta para cima da Isabelle e finalizou para o fundo do gol. E depois a jogada individual da Karine, que passou pela pedra, passou pela Isabelle e chutou a bola, que ainda contou com um desvio na Aline Martins antes de balançar o fundo da rede. É isso, galera, valeu demais pela transmissão, valeu demais pela companhia, valeu demais pelas mensagens, os likes, os compartilhamentos. Muito obrigado por todo o apoio que vocês nos fizeram nessa transmissão. E até a próxima. Aqui quem teve a felicidade de narrar para vocês foi o DJ, ao meu lado o diretor Bruno Lopes e a cinegrafista Paloma Ribeiro, que deseja a todos vocês uma feliz Páscoa e um excelente final de semana.